I have already given that prophecy of the next stage of that war. The missile hits France, but the way, and then 3 seconds, either 3 seconds or 11 seconds later, another one hits the UK. But the way the bomb goes, it spreads horizontal like this. A maneira como a bomba explode é como que ela vai cobrir a Alemanha e vários países. Parece que isso é uma bomba nuclear. Esse é o temor que eu tenho. E é por isso que nós estamos sentando em um tempo agora muito crítico, onde precisamos tomar cuidado. Eu vou falar sobre o temor de Deus. Precisamos ter o temor de Deus para que quando nós vermos agora essas maravilhas, nós não vamos se tornar familiares, porque às vezes... Não faça isso. Somente honre a Jesus. Vamos honrar ao Senhor com o temor de Deus. Vamos honrar ao Senhor. Então, alguém me coloque, por favor, ao vivo no ar. Eu estava ao vivo? Você pode me colocar, por favor, ao vivo no ar? Então, nós vimos muito claramente, eu vou voltar para estabelecer a base, mas hoje eu quero estender, eu sei que estamos celebrando aqueles que estão sintonizados globalmente pelo América Latina, Estados Unidos, muitos estão sintonizados, todas as bênçãos para a igreja de Filadélfia, Maryland, até New York, Califórnia, San Diego, todo lugar, eu sei que vocês estão sintonizados por todo o mundo, incluindo a Europa, as suas igrejas na Europa, os membros que tem as igrejas lá sintonizados nos seus números muito grandes, sempre trending número 1, Coreia do Sul, Alemanha, Austrália também, Nova Zelândia, Taiwan, China, eu sei que está sintonizado massivamente. Abençoamos ao Senhor. Índia, eu quero dizer que ontem nós vimos muito claramente que o Senhor está chamando essa geração para entrar em um tempo de reformação e arrependimento, que essa geração possa agora ver como que eu adoro o Senhor. O Senhor está dizendo que teve agora um relacionamento casual com ele, mas agora tempos extraordinários, de acordo com extraordinárias relacionamento com o Senhor. Nós vimos as profecias que se cumpriram nas suas telas de televisão. Deve te dizer que o tempo mudou. O tempo mudou na igreja, na terra. Vocês podem ver que nunca estivemos nesse lugar. Ontem eu compartilhei a visão de dezembro 8 do ano de 2021, e nessa tremenda visão, o Senhor fez descer um púlpito de madeira. Agora a palavra-chave é o púlpito de madeira do céu. Vum, rápido! E então esse descer do púlpito, você pode ver a urgência que Deus o Pai quer que você veja essa missão, como vai ser feita. Pensa assim, vum, assim como rápido, urgentemente, vai, faça isso rápido. A urgência que deve ser feito, povo abençoado, sintonizado globalmente. E nós vimos que o Senhor, ele não me destruiu nessa visão, ele me instruiu para ir e preparar e ajeitar e substituir aquele púlpito azul marinho que estava lá quebrado, substituir ele por aquele de madeira. Mas ele falou, vai e fale e destrua totalmente, remova-o, totalmente substitua-o. Então eu disse o que o Senhor está dizendo, que em cada ocasião, quando ele traz o seu altar, como ele fez no Calvário, o seu altar, o púlpito é a instituição mais poderosa que o Senhor colocou na terra, porque o púlpito tem capacidade e poder para poder tirar as pessoas da terra, os filhos e as filhas da queda, os filhos e as filhas de Adão, para poder levá-los e removê-los desse pecado e levá-los para o céu. Então agora o papel central do púlpito essencialmente está transmitindo a mensagem do Senhor Jeová Yahweh, e é por isso que nessa visão, o Senhor substituindo o púlpito de dezembro, você pode ver a coisa mais importante que o Senhor está dizendo, que a mensagem mudou. Ele quer agora colocar de volta a mensagem celestial, o púlpito celestial, em outras palavras, a mensagem celestial. E sim, de fato, o Senhor, o nosso Deus, ele é justificado, porque hoje quando você olha para a igreja, você pode entender que a igreja precisa de ajuda, a igreja precisa agora de
transformação, de arrependimento, de avivamento, se apartar do pecado e agora voltar aos pontos principais da salvação? Porque a igreja agora se tornou muito moderna, agora eles não querem mais a cruz e o sangue, eles agora estão sofisticados e modernos. Você tem um evangelho agora da prosperidade sofisticado. E eu me lembro muito bem quando eu coloquei essa mensagem alguns anos atrás e nós fizemos, eu dei o Jubilee Islam, se chama, e somente antes que eu vim para dar a mensagem, tinha um evangelho que estava lá e tinha um evento. Então, enquanto nós estamos chegando ali naquele parking lot, no estacionamento, vindo agora pro caminho, e nós estamos vendo as pessoas que participaram desse evangelho, o evangelho cristão, é um evangelho que estava acontecendo lá, estava sendo entregado. Eu falei, ó, meu Senhor, vê a vestimenta, foi inacreditável. Vê a vestimenta naquele salão, foi muitos anos atrás. Então imagina hoje, deve estar pior. Você pode imaginar a vestimenta que eu vi as pessoas vestidas lá. Estavam dizendo, ai, eu sou aquele que adora aqui, naquele evento. Foi aí quando tivemos a nossa ocasião lá, um evento. Mas não foi só na Tanzânia, aqui na Quênia, no Quênia, os Estados Unidos, em todo mundo, isso é tristemente que acontece, mas hoje eu quero agora trazer o senso de urgência pelo qual nós precisamos nos aproximar da missão do Deus Todo-Poderoso. Então, eu quero que nós leiamos novamente para podermos começar e trazer para vocês, povo abençoado, estamos juntos? Ah, sim, me coloca agora aqui. Porque sabemos que eu choro para o Senhor Jesus, eu choro muito. E quando o Senhor me mostrou como Jesus foi crucificado, isso quebrou meu coração até hoje. Tem tantas coisas sobre a cruz que você vê que a Bíblia não estabeleceu ali, somente para apresentar para vocês. Eu compartilhei um pouco, só um pouquinho com vocês, pessoas, que o Senhor foi por um lugar horrendo, o Rei da Glória, Ele mesmo. Então vamos honrar Ele com temor, vamos lutar por Ele, porque todos rejeitaram Ele. Vamos então agora ter um senso de urgência, um senso da gravidade, um senso de temor e de honra. Se o mundo não honrou, vamos honrá-lo. Eu disse que nós não podemos viver as nossas vidas na igreja como cristãos, viver as nossas vidas como as pessoas, os ateus que não conhecem a Jesus e eles esperam de entrar no céu. E eu disse, número 2, nós não podemos viver as nossas vidas como as pessoas que odeiam Jesus e eles esperam entrar no céu um dia. E é por isso que eu digo que há esperança em vocês como igreja. Precisamos ter certeza que a gente vai honrar o Senhor, temer. Se esse mundo não honra e não teme o Senhor, nós vamos. Se ele levanta um aleijado, a gente tem que ver isso. Ele é o rei. Ele é o rei, aleluia. Então sem ele, não há como. Nós servimos a Ele, não é verdade? Então deixa eu dar um resumo do que nós passamos ontem, mas hoje eu somente quero que vocês saibam que nós vamos conectar vocês no livro de Daniel. Se você pode me seguir cuidadosamente, você não vai se perder. Eu estou aqui. Eu vou te conectar com... porque o Senhor me enviou para poder dar a profecia que você vê que está sacudindo Israel. Então, ele me deu essa visão do mesmo tempo. Por que ele me mostrou a vinda do Messias e a grande tribulação? E nessa tribulação, ele também me mostrou o nosso envolvimento ali. Lembre-se que eu digo que nós vamos chamar fogo, o fogo desce, mas também somos envolvidos em destruir a terra, porque eu vejo terremotos acontecendo, estávamos nos movendo de cidade em cidade, os edifícios, eles desmoronavam. Isso é tremendo. Você nem precisa se preocupar com isso, mas você vê o que o Senhor está mostrando, os sinais que essas coisas vão acontecer um dia. Então, para você, simplesmente você tem que se preparar e sair fora do pecado. Então, eu quero que você anda comigo cuidadosamente nisso. Novamente, vamos entrar no livro de Daniel e depois vamos entrar em Apocalipse 15 e depois vamos entrar e ver outras escrituras de Apocalipse 11, 12 e 13, para que vocês possam entender esse 14 melhor. Estamos juntos agora? Vamos começar lendo o que nós vimos em Apocalipse 14. Com alegria eu digo para vocês, aleluia! Naombolezea Mungu, alafu baadaye nacheka tena na tabasamu kama kawaida. Aleluia! Aleluia! Yes. Sim. Ni hali ya kumpigania Yesu jameni. Na tutatenda hivyo mpaka mwisho. Kama ni mfalme sana, sana. Hata kuona matendo yake sana. Bila malipo, bila malipo. Bila ndururu, dunia inacharge watu.
lakini yeye hajawahi kukomesha kupeana. Hajawahi kukomesha kupeana. Haleluya. Haleluya. Kuna wimbo lile liliimbwa pale Tanzania na wale wa gospel singers wa Tanzania, ikasema baraka zako nazipokea. I think ilikuwa ni Cristiano Shusho na mwingine wenzake, naonekana ni Atieno, wakasema nazipokea. Tangu aingie msalabani pale mpaka saa hizi bado tumeendelea kupokea, tafadhali. Baraka zake. Hakuna siku amesimamisha akasema sasa mulipe. Hapana. Kwa hivyo anastahili heshima. Heshima kabisa. Yes, you can imagine. Então podemos imaginar que há muitas maneiras das pessoas nesse mundo, grandes casas, que eles querem que você se apegue, mas eles vão para as vilas da África e encontram um bebê pequeno que está no chão e fala: eu quero usar esse bebê para demonstrar a minha última glória que traz o Messias. Então vamos tomar cuidado com as maneiras de Deus, não é verdade? Aleluia! Mas vamos ir então passo a passo. Povo que está sintonizado globalmente, livro de Apocalipse 14, a visão que eu compartilhei aqui, dezembro 8 do ano de 2021. Eu vou ler isso como uma fundação, aí eu vou abrir para vocês, e se vocês me permitirem. Aleluia! E ele diz o seguinte, livro de Apocalipse 14, e Kenya, eu te perdoo novamente. Sim, é incrível. Agora Pedro perguntou ao Senhor: Senhor, quantas vezes eu tenho que perdoar o meu irmão? E se você lê o livro de King James, nessa versão, ele diz 70 vezes 7. Significa que ele estava se referindo a Israel na em cativeiro, e até isso quando as 70 semanas terminam. Então isso foi muito profundo, porque 70 vezes 7, ele disse. Porque você sabe que a 70ª semana agora está prestes a começar. De fato, hoje você vai ver esse momento quando ele perdoa eles. Você vai ver isso agora. Então, nós vamos tocar nas 70 semanas. Vamos ver quando o Senhor finalmente perdoa eles e agora tira eles do exílio, fora dos céus, fora do seu trono, e ele continua indo para o túmulo. E ele termina ali os 70 vezes 7, agora ele perdoa pelos 70 vezes 7. Foi muito profundo quando ele respondeu Pedro daquele jeito. Então, Kenny, eu te perdoo no poderoso nome de Jesus. Então, agora, o livro de Apocalipse, mas somente carreguem a glória, os países querem isso. Tem pessoas muito seniors aqui que carregam o programa nos seus países, então tomem cuidado com a glória. Aleluia. Aleluia. Haswa sana wanaamurishwa hapa na wanatembea maili fulani miangapi huko. Tunafaa kuwa watu ambao hatujazoea Mungu, tuna utiifu na kumuogopa, kumuhofu Mungu. Aleluia. Aleluia. Yes. Okay, sim. Now, então agora, o livro de Apocalipse, mas eu ainda vou dar para Brasil autoridade para terminar o escritório central, porque nós já preparamos tudo. Sim, precisamos fazer, temos que fazer. Sim, eu dei para eles a autoridade para terminar, para se mover, para que possamos mover o escritório central para o Brasil e de lá alcançar toda a terra. Você entende? Alcançar como uma tempestade toda a terra. E eles são muito poderosos, porque eles decidiram que eles vão me oferecer um passaporte brasileiro para que eu possa ir para todas as nações sem visto, só para ir levar o evangelho. Então, para eles são muito sérios. Sim, eles são muito, muito sérios. Então, nós aceitamos essa oferta e nós vamos nos mover para lá com o Senhor. Aleluia. Então, agora, Apocalipse 14, 6, ele diz assim, Apocalipse 14, 6. Então vi outro anjo que voava pelo meio do céu. Ele tinha o evangelho eterno para proclamar aos que habitam na terra. Então, só um momento. Se tem tantas coisas aqui, há tantas coisas que ele está dizendo, ele está falando sobre João vendo outro anjo. E eu disse que o Senhor está mostrando o que está acontecendo aqui. Mas se você olhar o que está acontecendo aqui, é um anúncio como uma chamada final, o Senhor fazendo um clamor final, chamando as suas pessoas, os habitantes. Outra versão diz, os habitantes da
terra. Então, isso são pessoas rebeldes aqui. Essas são pessoas que são rebeldes, mas o Senhor ainda está dando uma última pronúncia. Ele está olhando agora o fogo no inferno que ele viu. O fogo! E ele está percebendo, não, deixa eu tentar lutar por eles para que eles não venham entrar no inferno. O Senhor ainda está lutando pelas almas para que eles não entrem no inferno. Você consegue imaginar os rebeldes? Então ele está fazendo agora um último chamado para que eles possam entrar no reino de Deus. Eu li tudo até o 21. Vou ler, aí eu vou explicar tudo para vocês. Ele diz assim, então vi outro anjo que voava pelo meio do céu, ele tinha o evangelho eterno para proclamar. Então, ele está ali para proclamar meio céu. Significa que ele está ali para chamar a atenção, meio o sol, ali perto do sol. Então, ele está falando isso para todos os habitantes da terra. Vamos nos mover, ver o que ele diz. Ele diz assim, para proclamar o evangelho eterno, para proclamar para aqueles que vivem na terra. E eu disse que se essa geração construiu para eles mesmos o evangelho da prosperidade, que eles amam tanto, então você vê, eles estão vendendo sangue agora. E ele está dizendo que se há alguma restauração, tem que ser voltada a esse evangelho. Agora se torna um ponto de referência. Se você quer agora fazer restauração, você precisa agora restaurar isso. Esse lugar, esse evangelho eterno. E você pode ver que o evangelho eterno, que nós vimos muito claramente, ele vem do Senhor ele mesmo. Eu dei para você a visão quando o Senhor nos levou à sala do trono, dos céus, muito poderoso. Isso é muito poderoso para alguém dizer, eu estou dentro do trono de Deus, e enquanto eu estava lá no trono de Deus, eu tive a conversação com Deus, o Espírito Santo, naquele tempo. Você se lembra? A outra conversação no trono foi onde Deus me mata lá, então a minha vida agora sai do corpo, então eu vou para um outro lugar ali perto, então o Espírito Santo me espera lá, então quando eu ressuscito, aí ele olha para mim e ele ri para mim e fala, ahá, eu já disse isso globalmente. Ele fala assim, o Espírito Santo, ahá, então de agora em diante o Espírito Santo vai ser a sua única testemunha. Então esse daí é o corpo que morreu lá, mas agora essa eu estou levantando a atenção para a Arca da Aliança do Trono de Deus que está lá. São sérios eventos, sérias coisas que eu estou dizendo agora, que isso vai basear no nosso sermão. Diz a Arca da Aliança do Senhor, e como eu digo, a glória do Senhor, ele veio e ele sentou na tampa do propiciatório e fez. Aí eu descrevi para as pessoas, eu não posso descrever e não quero descrever mais do que isso, mas ele veio muito rápido. Depois que ele sentou ali, sim, o querubim da glória levou a Arca da Aliança e fez ali, e ele se curvou porque é muito santo. Então ele veio e fez muito rápido. Muito rápido. Jeová, ele mesmo. Então, o que nós compartilhamos com as pessoas que vocês não sabem é que eu sei que você tem isso em mente enquanto você continua a sentar. Você vê, eu sei que você tem isso em mente, a maneira como ele veio, assim. Mas eu simplesmente estou dizendo que algumas vezes é diferente, algumas vezes é diferente, como nesse caso em particular. Então, novamente, antes que a nuvem abre, então ele falou comigo face a face. Então, hoje eu disse, face a face. Então, essas são coisas muito sérias para que alguém apareça e fale isso. Estamos juntos? Muito, muito sério. Mas preste atenção agora, com mais cuidado. Ele está dizendo que o evangelho eterno, ele vem do santo dos santos, vem dos céus. É por isso que o anjo vem dos céus e ele não vai consultar ninguém, ele está pronunciando de lá, e o evangelho eterno, ele é removido da decadência dessa terra. Significa que a vida eterna de Deus é manifestada nesse evangelho, que é separado da decadência. Então ele está dizendo aqui que o anjo aparece e ele tem o evangelho eterno para proclamar na sua mão. Tem o evangelho eterno para proclamar para todos aqueles que vivem na terra. Então agora olha isso.
Ele disse para toda nação, tribo, língua e povo. E eu sei aqueles que estão sintonizados no Quênia, não se preocupe, não vamos trivializar a glória de Deus. Nós vamos celebrar o aleijado que andou hoje, muito poderoso. Depois da mensagem, nós vamos celebrar por uma semana. Vamos celebrar. Eu sei que talvez você fale, por que a mensagem está sendo dada enquanto o aleijado andou? Sim, nós vamos celebrar a glória de Deus, mas presta atenção nisso. Agora, ele diz para proclamar para aqueles que habitam na terra, a toda nação, olha isso, a toda tribo, língua e povo. Então, isso é muito sério. A cada nação, a cada tribo, língua e povo significa é total. A humanidade total. E ele disse em alta voz: temam a Deus e glorifiquem-no, pois a hora do seu juízo chegou. Adorem aquele que fez os céus, a terra e o mar e as fontes das águas. E eu disse, essa é a totalidade do universo, porque ele fala acima da terra, nos céus, sobre a terra e acima dos céus. E ele diz que agora é as fontes das águas no mar. E eu disse muito claramente ontem, quando nós vimos que que isso aqui, se você abrir o livro de Apocalipse 5, 9, você vai ver eles ali como partícipes. Você vai ver que o Evangelho Eterno é para todos. Apocalipse 5, 7. Enquanto continuamos, e ele diz o seguinte, 5, 9, perdão. Apocalipse 5, 9. E eles cantavam um novo cântico, dizendo, tu é digno de receber o livro e de abrir os seus selos, pois foste morto e com teu sangue compraste para Deus gente de toda tribo, olha isso, toda tribo, língua, povo e nação. Então você vê agora o grupo que está sendo apontado aqui, porque finalmente quando ele compra, eles são as pessoas que ele comprou. Passo a passo, não se preocupem, hoje vai começar, andem comigo. Então você vai em Apocalipse 7, 9, você vê eles lá também. Quando finalmente agora deu frutos. Aleluia! Apocalipse 7, 9. Também, ele diz assim, depois disso olhei, e eis, olha o título, diz, a grande multidão com vestes brancas. Então agora esses são aqueles que rejeitaram o anticristo, que ficaram agora de pé com a sua salvação, com a sua fé. Até hoje, olha, eles estão diante do trono. Diz, depois disso olhei, e eis que diante de mim havia uma grande multidão que ninguém podia contar. Olha isso! Então esse esforço deu frutos, produziu frutos, o poder e a eficácia do Evangelho Eterno. Então fala assim, depois disso olhei e eis que diante de mim havia uma grande multidão que ninguém podia contar. Olha isso, de todas as nações, tribos, povos e línguas, em pé diante do trono e do cordeiro, com vestes brancas e folhas de palmeira nas mãos. Eles clamavam em alta voz, a salvação pertence ao nosso Deus que está sentado no trono e o cordeiro. Eu posso continuar lendo, mas simplesmente eu estou tentando apontar vocês aqui para a meta do Evangelho Eterno. Totalmente apontando para o homem, a linhagem do homem, estamos juntos. Então de volta a Apocalipse 14, vamos ir até o 20, depois eu vou abrir tudo para vocês. O versículo 7 em adiante, você vê os componentes. Foquem em mim, por favor, povo abençoado, e eu digo com todo amor, Kenny, eu ainda te amo. Então, o que eu estou dizendo é o seguinte, isso é muito sério, se você olhar ao versículo 7, olha o contato visual comigo, coloca os componentes do Evangelho Eterno, os componentes que nós vimos, temam a Deus, dê glória,
E ele diz, por quê? Porque a hora do juízo chegou. E adorem somente a Deus, o Criador. Então agora você entende por que, que o hinduísmo, o islamismo entrou. Porque a igreja não pregou o Evangelho Eterno. Se você pregar o Evangelho Eterno, vai ser muito claro para essa geração, para todas as pessoas, que somente Jeová é Deus. E esse Evangelho, olha isso agora. Ele diz que ele anunciou em alta voz. Significa com poder, com poder. Com poder. Você entende? Então, se você prega o evangelho com poder, não importa a religião, eles vão vir para Jesus, porque ele criou eles e ama eles. Ele quer que eles venham até ele. Então, o significado de gritar, de anunciar alto, é poder, porque se você tiver agora uma chance de ler Atos 1, fala, não saio enquanto você não receber poder. Atos 1, me permite somente entrar um pouco aqui, por favor. Aleluia. Aleluia. Livro de Atos 1, 8 ao 11. Ele diz o seguinte, Atos 1, novamente eu estou somente guiando vocês na parte que diz que ele anunciou em voz alta. Voz alta significa com poder, com poder, com poder. Então eu vou vir ao ponto de que os anjos estão voando para onde? O que significa o significado disso? Que quando o evangelho eterno é dado, deve ser dado, então com muita urgência e rapidamente. E eu vou agora dizer por que devemos correr para o evangelho. Eu vou explicar todas essas coisas para vocês, se você não dormir. Então, o livro de Atos 1, 8, versículo 8, ele diz assim. Versículo 8. Mas receberão poder quando o Espírito Santo descer sobre vocês, e serão minhas testemunhas, tanto em Jerusalém, como em toda a Judeia e Samaria, e até os confins da terra. Então, o que o Senhor está dizendo aqui? Ele disse para ele, não saia de Jerusalém enquanto você não tiver poder para me representar. Não é fácil para representar a Jesus. É uma honra para o Senhor nos chamar para representá-lo. Então, os filhos e as filhas caídas de Adão, precisamos de poder. E eu disse muito claramente, até mesmo os profetas, quando eles ministram, sempre eles vão precisar de poder para fazer essa missão de Deus. Até mesmo o Senhor Jesus, quando ele veio, ele precisou de poder para fazer essa missão do Senhor. Quando você olhar o Antigo Testamento, isso que o Senhor usou, Gideão, Sansão, eles precisaram de poder. Eles precisaram de poder para poder completar essa missão. Então, sempre você vai precisar de poder, povo abençoado. E é por isso que ele diz aqui muito claramente que o anjo estava anunciando o evangelho eterno alto, com poder. Você está lendo isso? Fala, com poder. E o que diz aqui em alta voz? Não saia até que você receba poder. Quando você vai em Atos 2, quando o poder veio, o livro de Atos, capítulo 2, ele diz assim, quando Atos 2, 1, quando chegou o dia de Pentecostes, estavam todos reunidos em um só lugar, de repente veio do céu um som, como um vento muito forte, e encheu toda a casa na qual estavam sentados. Apareceram línguas de fogo que se separaram e pousaram sobre cada um deles. Todos ficaram cheios do Espírito Santo e começaram a falar em outras línguas, conforme o Espírito Santo permitia que se expressassem. Versículo 5, ele diz, havia em Jerusalém judeus piedosos que procediam de todas as nações do mundo. Ouvindo-se o som, ajuntou-se uma multidão que ficou perplexa, pois cada um os ouvia falar em seu próprio idioma. Diz que tinha tanto poder que eles escutaram e eles saíram correndo para poder ver. Porque cada um tinha a sua própria língua que estava sendo falada. Estamos juntos. Você se lembra na Torre de Babel? Nimrod. Lembra de Nimrod? Era um símbolo rebelde. Lembra o anticristo virá da linha de Nimrod?
Mas olha isso agora, você se lembra da Torre de Babel em Gênesis 11? Quando o Senhor veio e ele agora desmontou todo o seu esforço, adoração, você pode ver. Ele tirou tudo isso por separar eles em várias línguas, para que eles não se entendessem, mas agora o Espírito Santo veio, então os unificou. Então você pode ver agora o Senhor em cada um das suas línguas, eles estavam falando o que? Que eles estavam declarando prosperidade? Não, de maneira nenhuma, eles estavam declarando as maravilhas de Deus. Eles estavam pronunciando as maravilhas de Yahweh, aleluia. Então precisa de poder, Jesus é tão enorme, tão massivo, tão poderoso, tão majestoso rei, não há nenhuma maneira que você pode apresentá-lo de qualquer maneira sem poder. E é por isso, olha isso agora, quando ele vem de Atos 2, de fato aqui você pode ver, Pedro agora tem a coragem de ficar de pé e falar para eles, ó, esse mesmo Jesus, é isso que ele fala aqui, ele se tornou agora um rei moderno, é isso que Joel falou, que nos últimos dias a glória viria, o derramar espiritual. Então Pedro estava e agora o resto está com poder para dar um passo adiante e testificar Jesus, anunciar Jesus. Então até mesmo para aparecer diante de São Pedro, aqueles que acabaram de matar Jesus, aparecer diante deles e falar, eu vou te desobedecer, eu vou continuar anunciando o nome de Jesus, que ele ressuscitou. Aí falam, não, não queremos. Aí eles prenderam ele, mas agora ele falou para o mesmo Sanhedrin que condenou Jesus à morte e falar, não, eu não vou escutar para você, eu vou obedecer a Deus somente. Você precisa de poder para que você possa transmitir. O que eu estou dizendo que é o evangelho eterno, quando você proclama ele, você tem que proclamar com poder em alta voz. Não importa o que eles farão com você. Você não deve temer ninguém. Entretanto, quando você vê a igreja desse dia presente, começando agora, vamos para a segunda Timóteo 2, ele diz, mas marquem isso, vai ter tempos terríveis. É 2 Timóteo 3, versículo 1, versículo 5 é meu foco. 2 Timóteo 3, 1. 2 Timóteo, capítulo 3, versículo 1 ao 5. 2 Timóteo, capítulo 3, versículo 1 ao 5. Ele diz, saibam que nos últimos dias sobrevirão tempos difíceis. Isso porque os homens serão amantes de si mesmos, apegados ao dinheiro, arrogantes, orgulhosos, blasfemos, desobedientes aos seus pais, ingratos, ímpios, insensíveis, irreconciliáveis, caluniadores, sem domínio próprio, cruéis, inimigos do bem, traidores, impetuosos, soberbos, mais amantes dos prazeres do que amantes de Deus. Versículo 5, escuta isso. Embora tenham aparência de piedade, negam o seu poder. Aí ele diz, tenha certeza que você não tem nada a ver com essas pessoas. Fala assim, embora tendo uma forma de religião dentro da igreja, mas está faltando santidade. Porque você sabe que se você não andar em santidade, o Senhor não vai andar com você. O Senhor, ele demanda a santidade, o Senhor é santo, aleluia! Se você quer ter o poder de Deus, você tem que estabelecer a santidade na sua vida, que eu preguei por mais de 20 anos, e nós, você viu isso com seus olhos, você viu como o Senhor está andando conosco nessa tremenda jornada. Você precisa ter certeza que você seja santo para o Senhor. A Bíblia diz que sem santidade ninguém verá o reino dos céus, não é verdade? Ninguém verá o Senhor. Então a igreja desse dia presente está dizendo que tem uma forma de religião, mas falta o poder. Se você olhar dentro da igreja, você vai encontrar agora que eles se ajustaram. O púlpito está lá. A cruz está lá em cima, que mostra que a igreja está lá, as horas de adorações, tudo está estabelecido. Mas quando você entra lá dentro, aí você vê eles cantando, tá tudo bem, você pensa. Mas a forma de religião que ele diz que falta o poder, porque o momento que eles começam a abandonar a cruz, a mensagem da cruz, o momento que eles começam a abandonar o evangelho eterno, então você não pode ter poder, porque todas as promessas para a igreja estão fincadas na cruz e no sangue de
Jesus, estamos juntos. É isso que eu queria expandir um pouco no poder, povo abençoado. Vamos voltar para Apocalipse 14, até o versículo 20, aí eu abrir tudo para vocês até o livro de Daniel. Ele diz, versículo 7 de Apocalipse 14, esse anjo disse em alta voz, temam a Deus e o glorifiquem. Pois, então, se você está escrevendo os componentes do Evangelho Eterno, agora você sabe que deve entregar o temor de Deus, deve entregar o fato de que você deve dar glória para Deus com a sua vida. E número 3, ele está dizendo que Deus julga o pecado. Número 4, que essa hora de juízo significa que você tem que ser sensível ao Evangelho Eterno. O eterno Evangelho, quando ele é pregado, tem que fazer com que as pessoas fiquem sensíveis ao fato de que o Messias está vindo. E a hora do juízo está próximo, significa que o Messias está vindo. Estamos juntos! Aleluia! Deve sensibilizar você na vida do Messias. E essa sensibilização deve ser vista na vida da as ovelhas, aleluia! Você deve ver que as ovelhas de Cristo estão se preparando para sua volta, se tornaram mais santo, agora estão saindo do mundo. Eu estou falando de separação total do mundo. Você vê isso? Essa separação espiritual, essa dimensão espiritual, significa que deve ser refletida na sua vida, aleluia! E é por isso que ele diz aqui que dar para Deus glória, sabendo que a hora do juízo chegou e Deus julga o pecado, é isso que ele está dizendo aqui, que eu vou abrir hoje para vocês. E ele já sabe que o Messias está vindo, e tendo certeza de que o Evangelho Eterno agora vai mostrar claramente que somente Jeová é digno de ser adorado, somente Jeová. Quando Cristo Jesus, o nosso Salvador, e o Espírito Santo, a terceira pessoa da Trindade de Deus, o meu amigo, não é verdade? Ele menciona aqui muito claro que ele é digno de adoração. Por quê? Porque ele criou toda a criação. E entretanto, fora dessa criação física que você vê, ele também nos capacitou, ele nos ama, ele criou a nova criação também. Quando Jesus apareceu, e agora em 2 Coríntios, você pode ler o versículo 5 e 17, quando ele diz que, muito eloquentemente, que nós agora somos uma nova criação, que somente o Deus que é digno de ser adorado é o Deus que pode criar os céus e todos os querubins e os anjos, os serafins, os tronos, o Deus que pode criar todas as galáxias, as estrelas que você vê aqui em cima, as galáxias. Eu ainda estou nos céus, dos céus, habitação de Deus, até os céus que você vê os planetas, as estrelas, as galáxias. Somente o Deus que é capaz de criar os céus, os tronos, os querubins, os serafins, os anjos. Então os céus com as galáxias, os planetas e a terra e toda a humanidade dentro da terra e depois debaixo da terra, as fontes das águas e os oceanos com todos os animais. Ele diz que somente esse Deus é digno de ser adorado e todos nós sabemos o nome desse Deus. O seu nome é Yahweh. Ele é o Deus de Israel e ele também é o Deus de digno de ser adorado, porque ele é capaz de criar a nova criação. Quando teve uma queda, agora ele pode redimir o homem, e agora ele pode ter o poder para redimir aquele homem. Estamos juntos? Então, isso veio muito claro, que o Senhor está dizendo que o Evangelho Eterno deve entregar. Não deve ter nenhuma confusão, como você vê hoje em dia. Não, é incrível. Algumas vezes, eu não vou entrar nisso, quando os pastores, algumas vezes, com a teologia liberal, eles abrem e recebem algumas coisas. Teologia liberal. Não, esse é um Deus santo, você não pode ser homossexual, não pode trazer homossexualismo pra isso. Trazer os falsos profetas, falsos apóstolos, falso evangelho, falsos evangelistas. Não, você não pode fazer isso, você tem que chegar a um ponto que você vai honrar a Deus. Então agora ele continua se movendo, olha isso, foquem em mim. Esse é o primeiro anjo. Estamos juntos? E eu estou falando para vocês liberalmente, de acordo com as visões e as profecias que eu dei, a visão e as profecias.
que eu dei, que sacudiram a terra, e a maneira que você vê que agora Israel está sendo sacudida, para que vocês possam entender da onde isso está, onde está te guiando isso. Nas suas telas você vê essa guerra que começou agora, bombas, mísseis, tiroteio, tudo isso, você vai poder entender isso hoje. Então agora, o primeiro anjo novamente, eu falei que esse é o primeiro anjo, estamos juntos? Esse é o primeiro anjo, ele dá um passo adiante, ele faz o quê? Ele proclama o evangelho eterno, me siga somente aqui, eu tenho um lugar que eu vou levar vocês. Fala, o segundo anjo agora, ele vai vir, ele vai entrar, não é? Versículo 8, leiam comigo. Apocalipse 14, 8. Outro anjo veio em seguida, dizendo: caiu a grande Babilônia, que fez todas as nações beberem do vinho da fúria da sua prostituição. Olha isso agora. Então você quer saber tudo que o Senhor está dizendo aqui. Número 1, como eu disse, você quer saber o que significa que o anjo está voando lá em cima, o primeiro, com o evangelho eterno. Da onde que ele é? Nós mencionamos, ele vem do Pai. E o Senhor está fazendo um ponto aqui de que o evangelho eterno somente vem dos céus e ele se separa. Eu compartilhei a visão aqui, mas na Arca da Aliança, antes que o trovão bateu lá, golpeou, eu vi. O raio foi tão temível que quando o raio fez... e fez um barulho, então saiu uma luz branca, então um tipo de raio, bateu 3 vezes. Então o evangelho vem do Santo dos Santos, do interior, do Santo dos Santos, dentro da Arca da Aliança. Significa que precisamos temer o evangelho, precisamos honrar o evangelho eterno, povo abençoado. Não podemos usar para viver aqui e agora, não podemos fazer isso. Precisamos honrar o evangelho eterno do nosso Senhor Jesus. Aleluia! Porque em muitos casos, ele vem do Santo dos Santos dentro do céu. Agora olha, o segundo anjo seguiu. Você pode focar em mim em um momento? Diz assim, um outro anjo veio em seguida. O que significa isso? Significa que a mesma posição seguiu, a mesma posição, como ali perto da onde o sol está. Então, apareceu o segundo anjo, ele era glorioso, todos podiam ver o segundo anjo. O nome não é dado, mas você pode ver que eles estão voando lá em cima, não é? Às vezes você precisa servir ao Senhor sem querer que as pessoas saibam o seu nome, não é verdade? Eu sei que para nós é diferente porque a Bíblia falou do nosso aparecimento e o Senhor usa esse nome que vai agora fazer com que as pessoas possam saber que o tempo está chegando para elas se prepararem. Mas aqui tem uma mensagem dos anjos. Os anjos estão voando, a gente não sabe o nome deles, mas eles estão entregando o evangelho eterno. Então primeiro entregou o evangelho eterno, o segundo ele vem para divertir. O segundo vem para divertir. Eu não quero falar que o primeiro anjo é o mais importante. Eu não quero dizer isso. O segundo anjo vem para divertir os habitantes da terra em falharem se arrepender, em falharem não ouvir o primeiro anjo. Falharem. Eu quero falar disso muito claro. O primeiro anjo vem para proclamar o evangelho eterno e o segundo vem para divertir, e ele começa a divertir. O que é Babilônia? Novamente, eu disse, se começar de Gênesis 11, você vai ver a rebelião que veio da Torre de Babel. Então daí você pode dizer que Nimrod provavelmente é tipo ícone da rebelião. Mas em outras palavras, se você resumir nesse dia, ele diz Babilônia, um centro de adoração, aí ele diz qualquer sistema, qualquer coisa que vem contra o Senhor, se é econômico, se é religioso, se é militar, não importa. Qualquer sistema desse mundo que vem contra o Senhor, oh boy! Se você vê agora, você vê os sistemas desse mundo, incluindo a legislação, o parlamento por todo mundo, é como todas as pessoas agora se voltaram contra o Senhor. Até eles têm leis que agora estão legalizando abortos, eles legalizaram o homossexualismo,
E se você olhar o sistema econômico, eles não têm lugar para Jesus. Cada nação está removendo Jesus da Constituição e Deus. Então, os sistemas desse mundo estão caindo. Agora, eles são o simbolismo grande. Mais tarde, se eu tiver tempo de ler Apocalipse 18, do 1 ao 4, fala, separa-se da Babilônia para que as suas pragas não te alcançam, porque tem enfermidades para que ela não venha te tocar. Separe-se dela. Aleluia. Então, isso é muito sério. O primeiro anjo vai entregar o Evangelho Eterno com seus componentes completos. O segundo anjo adverte no falhar em obedecer, o Evangelho Eterno. E ele diz o seguinte, ele diz, novamente o versículo 8 de Apocalipse 14, outro anjo veio em seguida dizendo, caiu a grande Babilônia, que fez todas as nações beberem do vinho da fúria da sua prostituição. Você quer saber quem é Babilônia? Eu vou definir para vocês no seu contexto. Número 2, você também quer saber? Novamente, lembrem-se, caiu Babilônia. São todos os sistemas, religioso, político, econômico, não importa, econômico, religioso, econômico, cada sistema desse mundo que veio contra o Senhor. E ele diz, cuidado com essa separação. Então, o segundo anjo está chamando, clamando por separação do quê? Do mundo, dos sistemas do mundo que estão te apartando do Senhor. Mas agora, foquem em mim, se você seguir cuidadosamente o que o segundo anjo diz, ele está dizendo, obedeça o Evangelho Eterno, obedeça. Essencialmente, ele está dizendo isso. E eu vou tratar a obediência muito grande hoje aqui. Então, você quer saber qual que é esse vinho moderno seu adultério? Você quer saber o que é isso, não quer? Sim, da sua prostituição. Mas o segundo anjo, ele está vindo, voando. Agora foque em mim. Por que que Babilônia está caindo? Por que que Babilônia está caindo? Deixa eu explicar para vocês isso. Eu já disse isso antes. Eu já expliquei, mas eu vou repetir. Sim. Então, muito, muito sério, povo abençoado. Muito, muito sério. Muito, muito sério. Ele está dizendo que o primeiro anjo, ele entrega o Evangelho Eterno, e agora o segundo anjo, ele vem para advertir toda a terra. E agora essa mensagem é relevante, por isso que o Senhor coloca ali. Ele está dizendo que o segundo anjo está dizendo, cuidado, separe-se de todos os sistemas que são rebeldes, que fizeram o quê? Que vieram contra o Senhor. Escuta isso agora. Em outras palavras, obedeça ao primeiro anjo, obedeça ao Evangelho Eterno. Por quê? Porque que o segundo anjo está anunciando que Babilônia caiu, os sistemas dessa terra, religioso, não importa o que for. Se você quiser continuar com o catolicismo, tudo, mas tudo caiu. Hinduísmo, budismo, você pode colocar tudo junto. Religioso, e tudo, legalizando tudo. Ai, meu Senhor. Aleluia. Ele está dizendo que Babilônia caiu, porque, número um, Babilônia não viu a importância em temer a Deus. Você vê isso agora? Babilônia não pensou bem para poder temer a Deus. Ela não viu a importância em temer a Deus. Número 2. Babilônia caiu porque Babilônia não pensou sabiamente em dar a glória para Deus com a sua vida. Número 3. Babilônia caiu porque Babilônia não sabe que Deus julga o pecado. Por isso que eles podem continuar em pecado desse jeito, incontrolável. Babilônia caiu porque eles não sabem que o Messias está vindo. Eles estão vivendo hoje como que se o Messias não vai vir. Número 5, Babilônia está caindo porque eles não sabem que tem um dia que já foi marcado como o dia de juízo e esse dia está próximo.
Eles não sabem. Número 6. Babilônia caiu porque Babilônia disse: ah, a evolução, a teoria da evolução, que tem muitas maneiras que aonde os muçulmanos, os islãs, e também os bispos pentecostais, junto com os católicos, sacerdotes, eles se concordaram para entrar no governo e falar assim: não, vamos entrar aqui em comunhão e vamos equalizar a Deus, pensar que tem muitas maneiras de chegar no céu. Se você fizer isso, como que você pode evangelizar um muçulmano, evangelizar um hindu, um budista? Como? Como? Já concordamos. Você não pode fazer isso. De maneira nenhuma. Você equalizou Jeová com uma vaca, com um pedaço de madeira. Não, não faça isso. Isso é sério. Então Babilônia caiu porque Babilônia não pensou que somente Jeová é digno de adoração. De fato, eles falam nesses dias que tem muitas maneiras de chegar ao Pai. Muitos caminhos. É por isso que eles concordaram em ter comunhão junto. E é por isso que você tem que ir e não se converter a eles, mas converter-nos a Cristo. Então olha isso agora, foquem em mim, isso é muito sério. É, se é por isso que o segundo anjo, ele está advertindo que Babilônia caiu, olha isso agora. Então há um significante problema nessa era dentro da igreja, porque há uma coisa, você quer olhar a palavra doença, algo perturbador, uma similaridade entre a igreja desse dia presente e Babilônia. É por isso que Deus nos enviou, o Senhor nos enviou até vocês. Por quê? Porque ele está dizendo que quando você olha as razões que Babilônia caiu e você olhar a igreja desse dia moderno, por que ela caiu? Porque Babilônia caiu, porque Babilônia não pensou que era importante temer a Deus. Olha isso. Quando você olha a igreja desse dia presente, a maneira como eles estão se vestindo, a maneira como estão vivendo, o que eles estão fazendo, como eles estão pregando, eles pensam que não é importante temer a Deus. Você entendeu agora? Isso é muito sério. Muito, muito sério. Que a igreja desse dia presente está tendo agora uma similaridade muito perturbante, parecida com Babilônia. E isso é uma similaridade muito parecida e perturbante. Babilônia caiu porque eles não pensaram que... Não, vamos tratar só do temor de Deus. A maneira como as mulheres estão vestindo na igreja, eles têm um temor? A resposta é absolutamente não. Como os abortos estão acontecendo, que os jovens vão e pegam as meninas da igreja e levam elas para sua casa para ter pecado sexual... Isso é o temor de Deus? Absolutamente não. Vemos a igreja hoje com aborto e as camisinhas que são jogadas do lado de fora, no estacionamento da vigília. Isso é o temor de Deus? Absolutamente não. Os pastores estão deixando as suas esposas, estão indo atrás de uma jovem para ter relações com ela. Isso é o temor de Deus? Absolutamente não. Então há uma similaridade perturbadora entre Babilônia e a igreja desse dia presente. Babilônia caiu porque Babilônia não pensou que seria importante, não pensou direito, que deveriam te temer com ao Senhor por sua vida. Mas é uma similaridade com a igreja desse dia presente, porque ela pensou que não é importante temer a Deus. Você olha a maneira, não, somente como eles estão vivendo, como os pastores estão pregando assim, ó, com a mão no bolso e falando assim, ó, oh, sim, então, ó, essa maneira de colocar a mão no bolso e começar a andar, isso não é o temor de Deus, isso é óbvio. Você pode dizer que eles não temem a Deus? Então eles são semelhantes à Babilônia. Número 2, Babilônia caiu porque Babilônia não pensou que era verdade dar glória a Deus com as suas vidas. Hoje, quando você vê os pastores que estão vindo aqui falando, não, vamos fazer uma conferência, vamos convidar algumas pessoas brancas da Europa, da América, e vamos pegar dinheiro deles e vamos fazer alguns projetos falsos para recolher dinheiro. Isso é realmente dar glória a Deus com a sua vida? Agora estamos juntos? Precisamos tomar muito cuidado. Você quer entrar no céu? Então a verdade deve ser dita. Aleluia! Somente a verdade vai libertar a igreja.
quando você olha todas as coisas que as igrejas cristãs de jovens, por exemplo, você vê agora um canal secular ou agora de notícia, eles publicaram que agora há uma igreja da Nairobi aqui, eu não sei se eles fizeram, eu não lembro se era eletrônico, uma festa, eles falaram assim, ah, nessa sexta queremos que todos os nossos jovens venham, porque vai ter alguém que vai ensinar eles como namorar com meninas. Até que isso apareceu nas notícias, eles começaram a discutir isso. Então você começou a pensar e falar, não, a igreja não está dando glória com as suas vidas para ensinar as meninas como se aproximar de um menino para poder ganhar ele. Para poder ensinar os meninos como se aproximar de uma jovem, uma menina, para namorar? Onde nós temos tanto trabalho nesse ministério? Olha os jovens nesse ministério, na universidade, você não consegue nem dormir. O tanto de trabalho, 3 da manhã, você já está de pé, você já tomou banho, você já se preparou para ir para a estação de ônibus com o seu megafone. Arrependam-se, o Messias está vindo, apartem-se do pecado. E muitos foram com iPads, está mostrando, olha esse aleijado, antes e depois. Você está consciente que isso está acontecendo nesse país? Sim, prepare-se, o Messias está vindo. Isso é antes, isso é depois. Você está consciente que os profetas foram enviados aqui? Eles estão fazendo esse tipo de trabalho. Isso nos diz que agora precisamos parar o pecado, receber Jesus e ser santo. Todos vocês estão fazendo isso. Estão ocupados. Aonde era o tempo para uma pessoa chamada um psicólogo vir te ensinar, uma pessoa imoral e te ensinar como namorar com meninas? Vocês entendem? Então, quando ele diz que Babilônia caiu, separe-se de mim. Então, isso é uma coisa muito séria. Por quê? Babilônia caiu porque Babilônia não pensou que era sabiamente temer a Deus. E você vê isso na igreja. Eles pensam que não é bom temer a Deus. Número 2, Babilônia não achou que não deveria te dar glória com a sua vida. Então, você vê hoje na igreja, eles não acham que é importante dar glória a Deus com a sua vida. Eles fazem festa, até bebe álcool. Esses países que eu vou, eles estão bebendo abertamente álcool. Eles estão bebendo álcool abertamente, assim. Depois de pregar, eles vão e saem pra fumar. Isso é incrível! Número 3, ele diz, Babilônia caiu porque Babilônia não pensou que Deus julga o pecado, mas quando você olha a igreja desse dia presente, como eles estão operando, amando o pecado e acomodando, isso te diz muito claro de que eles nem... Não, certeza, eles nem pensam que Deus vai julgar o pecado porque eles nem acreditam nisso. Isso te diz muito claramente de que eles não pensam que Deus julga o pecado. Babilônia caiu porque Babilônia não pensa de que há um dia que Deus já estabeleceu em Atos 17, 30 e 31. Há um dia que Deus estabeleceu quando ele vai julgar o mundo por causa do homem que ele apontou, está dando agora, está agora apontando a verdade porque ele ressuscitou o Senhor dos mortos. Então, você continua em pecado porque você não sabe que tem um dia estabelecido para o juízo. Mas a igreja desse dia presente também, você me pergunta, eu estive por todos os países, muitas nações, eles não têm um conceito, ó, tem um dia de juízo que vai chegar, de contabilidade, porque eles não pensam que quando a graça chegou um dia, o Senhor vai chamá-los para prestar conta um dia, eles não pensam nisso, então eles não estão nem pensando que tem um dia que Deus vai julgar o pecado, que ele já estabeleceu esse dia. Babilônia caiu porque a Babilônia não pensa de maneira nenhuma que a vinda do Messias está próxima. Oh boy, você deve me perguntar, os países que eu vou, quando o anúncio que eu faço, que o Messias está vindo, que Deus falou comigo, eu vi o Messias vindo, então você vê o pânico, significa que de repente eles nem estavam conscientes no passado que o Messias está vindo. E a Babilônia caiu porque Babilônia não pensou que somente Jeová, ele mesmo, é Deus digno de adoração. Eles têm essa teoria do Big Bang, da evolução e assim em diante. Olha isso agora, essa geração de cristãos também. Deixa eu somente te dar o primeiro exemplo. O fato pelo qual eles tiraram o Senhor do trono.
de ser o Senhor, de reinar na vida deles. Isso choca você, não choca? Ao ponto de que ao extremo que você, tipo, não, deixa eu primeiro consultar o meu psicólogo. Ah, não, nossa, não, eu quero orar, sim, mas deixa eu ver primeiro o meu psicólogo. Primeiro, antes. É como que o Senhor foi dado para ele uma segunda posição. Entretanto, nós sabemos que o nosso Deus é soberano, ele é o rei das nossas vidas. Ele é o Senhor das nossas vidas e o Criador dos nossos corações. Mas essa geração, eles removeram o Senhor da posição de ser Criador da vida deles. Isso é muito triste, porque eles acomodaram muitas teorias. Teologia liberal. Liberalismo. Teologia liberal. Aonde agora? O Senhor, eles podem reconhecer ele, mas eles dão a prioridade para outra pessoa. Então, quando o segundo anjo aparece, e agora ele adverte a todos para ser separado de Babilônia, porque a Babilônia está caindo. Então, isso é uma coisa séria para essa geração, porque agora essa é a geração que agora tem uma perturbadora identidade e similaridade com Babilônia. Estamos juntos. Então o segundo anjo, ele vem agora para advertir, não é verdade? Então vamos nos mover, povo abençoado, porque hoje a noite vai ser muito profundo. Caminhem comigo. Ele diz assim, o versículo 9, Apocalipse 14, 9. Um terceiro anjo seguiu aonde? Na mesma localização. Um terceiro anjo seguiu onde? Na mesma localização, povo abençoado. Mesma localização. Um terceiro anjo seguiu, dizendo em alta voz, novamente com poder: se alguém adorar a besta e a sua imagem e receber a sua marca na testa ou na mão, também beberá do vinho do furor de Deus, que foi derramado sem mistura no cálice da sua ira. Será ainda atormentado com enxofre ardente na presença dos santos anjos e do Cordeiro. 11. E a fumaça do tormento de tais pessoas sobe pelos séculos dos séculos. Não haverá descanso nem de dia nem de noite para aqueles que adoram a besta e a sua imagem, nem para aqueles que receberam a marca do seu nome. Versículo 12, ele diz: aqui está a perseverança dos santos, os que obedecem aos mandamentos de Deus e permanecem fiéis a Jesus. Isso é muito sério. Isso agora é muito, muito sério, esse terceiro anjo. Então isso é extremamente sério o que o terceiro anjo está dizendo. Olha isso agora. O primeiro anjo vem e proclama o evangelho eterno, não é verdade? O segundo anjo, ele vem e ele adverte as pessoas para terem certeza que elas venham obedecer o evangelho eterno. Evangelho eterno. Por quê? Porque ele sabe que toda a terra vai ser dividida em dois, estritamente baseado se você obedece o evangelho eterno ou não. E ele está dizendo aqui que obedecer o evangelho eterno ou não é determinado nas eternidades, da geração, das almas, das pessoas, das nações, da terra. Ai, isso é sério. Para obedecer ou não determina a eternidade das nações e das pessoas e das almas e dos cristãos e da humanidade. Então olha isso agora. O terceiro anjo aparece. Olha o que ele faz. Ele aparece na mesma posição e agora ele vai ir atrás daqueles que não obedeceram o evangelho eterno. Estamos juntos. E o terceiro anjo faz muito claro que há um lugar real que se chama inferno, lago de fogo. Isso é muito sério, povo abençoado, porque o terceiro anjo, ele está voando lá em cima, ele veio diretamente do Pai, da presença de Deus, ele está brilhando e vindo com essa mensagem do Pai. É o Pai falando para a terra que cuidado, tem um lugar real chamado inferno, lago de fogo.
que arde com enxofre, e ele diz que o inferno é eterno, significa para sempre, somente Deus tem esse nome para sempre, aquele que vive para sempre, Deus Pai, o Deus triuno. Então, em outras palavras, o terceiro anjo está advertindo, cuidado, cuidado em ignorar, obedecer ao evangelho eterno, porque a consequência é eterna. Em outras palavras, enquanto o Senhor viver, você vai estar no lago de fogo se você desobedecer o evangelho eterno. E nós sabemos muito bem de que enquanto o Senhor viver, Deus vive para sempre. Então, o tormento no inferno vai ser... Ai, ai, eu não consigo respirar. Ai, ai, socorro. Ai, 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 é muito fogo, socorro. Ai, não consigo respirar. Esse barulho é para sempre, para sempre. No lago de fogo. O terceiro anjo está advertindo, cuidado agora, se você falhar em obedecer o evangelho eterno, cuidado, porque é um lugar real, eu vim de Deus mesmo, Deus me enviou para te dizer, cuidado, a um lugar real chamado inferno, que ninguém venha te mentir nessa terra, há um lugar real chamado inferno, meu Senhor, isso é sério. Número 2. Ele diz, o terceiro anjo diz aqui, muito, muito sério, que se qualquer um desobedecer ao Senhor e tomar o lado agora de Satanás, ele diz, pegar a marca da besta. Eu vou explicar para vocês depois nos próximos minutos. Ele está falando essencialmente daqueles que desobedecem ao Senhor. Se você olhar essa geração, precisamos correr as ruas rapidamente, e é por isso que você vê que os anjos estão voando. Voando significa que eles estão enviando, estão liberando a mensagem com pressa. Eu estou dizendo, vou te dizer o porquê. Por que que é com pressa? Hoje à noite eu estou entregando com pressa, né? Então vamos abrir em Apocalipse 16. Apocalipse 16, a próxima porta. Se lermos juntos, versículo 1 ao 5. Estamos juntos? Apocalipse 16, 1 ao 5. Apocalipse 16, do 1 ao 5. Apocalipse 16, do 1 ao 5, povo abençoado, ele diz assim. Então ouvi uma alta voz que vinha do templo e dizia aos sete anjos, vão e derramem sobre a terra as sete taças da ira de Deus. Então ele diz, o primeiro anjo, versículo 13 ao 14, por favor, Apocalipse 16, o versículo 13, vamos pular para o 13 para salvar tempo, aí vamos em Apocalipse 17, aí eu vou ler dois versículos, só para guiar vocês, ele diz assim, Apocalipse 16, 13, para poder guiá-los, para que vocês possam saber por que, que vocês têm que trazer o evangelho com pressa, estamos juntos novamente? Obrigado, poderíamos ler tudo, mas vamos ler só o 13 e o 14, Apocalipse 16, 13. Então vi sair da boca do dragão, da boca da besta e da boca do falso profeta, três espíritos impuros. O falso profeta, esse é o diabo. A besta, esse é o diabo. E o falso profeta é o anticristo. E o falso profeta. É uma das ocasiões que a Bíblia coloca eles juntos. E quando coloca eles juntos, o que, que vai tocar na sua mente? O que, que soa na mente de vocês quando você vê os três juntos? Uma trindade falsa. Uma trindade falsa. Então a primeira coisa que vai te chocar. Mas ele diz assim, você vê o diabo, a besta e o falso profeta que virá, que vai ter muito dinheiro, que vai fazer a sua agenda e vai colocar a sua imagem no templo da tribulação. Aquele rico, ele vai vir. Então olha isso agora. Ele diz no versículo 13. Então vi sair da boca do dragão quantos? Três espíritos.
impuros espíritos que pareciam como rãs. Saiu da boca do dragão, da boca da besta e da boca do falso profeta. Versículo 14. São espíritos demoníacos? Então agora está falando que são demônios. São o quê? Espíritos impuros demoníacos. São anjos caídos. São demoníacos espíritos e sinais. Eles vão aos reis de todo o mundo a fim de reuni-los para a batalha do grande dia do Deus Todo-Poderoso. Então, essencialmente, está falando de Armagedom aqui. Você pode focar em mim para que eu possa explicar isso? Isso é incrível. Ele está dizendo que os anjos estão voando muito rápido. Significa que o evangelho eterno, quando você proclama, você tem que fazer isso com pressa. Por quê? Porque tem uma pressa, tem uma competição, tem alguém que também está tentando ganhar pessoas. Estamos juntos. E ele apresenta aqui os três. Isso é uma trindade maligna. É uma trindade maligna. Você entende? Coloca eles três juntos. Siga-me nisso. E ele diz que eles vão sair com as suas bocas para fazer o quê? Para ganhar reis e nações. Eles estão ganhando as nações, meu Senhor. Agora, se você olhar ao mundo, o diabo, por exemplo, agora... Oh, ele ganhou bastante, não foi? Ele ganhou o mundo, não foi? Ele se chama o rei do mundo, porque você vê o tanto que ele ganhou. Precisamos sair agora e buscar e tomar de volta para o Senhor Jesus. Não é verdade? Mas segura, segura. Depois disso, vamos ir para Apocalipse 17 agora. Ele diz, eu vi os três espíritos... malignos que saíram como rãs da boca da besta, da boca do falso profeta, da besta é o anticristo, do falso profeta, três espíritos impuros e da boca do dragão, que vão ganhar pessoas para o lado maligno. Então temos alguém aqui que está competindo, não é? Apocalipse 17. One of the seven angels who had the seven bowls. Um dos sete anjos que tinha... Apocalipse 17:1. Um dos sete anjos que tinham as sete taças aproximou-se a mim e disse, venha e te mostrarei a você o julgamento da grande prostituta que está sentada sobre as muitas águas. Com ela os reis da terra se prostituíram e os habitantes da terra se embriagaram com o vinho da sua prostituição. Então o anjo me levou no espírito para um deserto e ali vi uma mulher montada, uma besta escarlate, que estava coberta de nomes blasfemos, que tinha sete cabeças e dez chifres. Apocalipse 17:1, você vê o que... Um dos sete anjos tinha as sete taças e aproximou-se diante de mim. Venho e te mostrarei a você o julgamento da grande prostituta. Agora o versículo 15... Apocalipse 17:15. Então o anjo me disse, as águas que você viu, onde a prostituta está sentada, são os povos, são multidões, nações e línguas. Estamos juntos? Então, essas são as mesmas pessoas que foram agora apontadas pelo Evangelho Eterno, mas agora você encontra que é uma outra competição, aonde o diabo também... com o seu sistema, está com pressa para poder colher as pessoas para o seu lado. Por quê? Adivinha? Porque cada lado está tentando recrutar nações, pessoas para a batalha de Armagedom. Os dois lados, até mesmo Jesus, está ganhando as nações e as pessoas e está preparando para vencê-los naquele dia. Então é por isso que precisamos correr, porque alguém está ganhando as almas também, mas para longe do Senhor. Oh boy, se você olhar a igreja desse dia presente, eu acho que mais é uma geração homossexual, aonde a parada gay de homossexualismo é celebrado globalmente em um mês, junho. Foi me falado recentemente, eles querem fazer agora para 2 meses. Você escutou disso? Querem se expandir para 2 meses. Isso é inacreditável. Inacreditável. Eles falaram, não, um mês não é suficiente. E todo mundo, cada país está legalizando.
Irlândia, eles fizeram um formulário onde 80% eles aceitaram o gay, falaram, não, tá tudo bem, se você não aceitou, vai falar que você, não, você é velho, um fashion velho. Então você vê o que, que o demônio Satanás fez isso. Eu te dei o caso do Brasil, onde estamos trabalhando agora, três de cinco jovens são gays, e eu não quero mencionar tudo isso, mas eu estava em uma reunião com um dos líderes lá, os senadores e os membros do parlamento, tinha uma reunião onde estávamos envolvidos no Brasil. Então, um dos mais sênior senadores vieram até mim depois da reunião e falou, eu falei pra ele, precisamos tratar disso. Aí ele disse, sim, precisamos tratar, mas essa estatística que você está falando de 3 de 5 serem gays, isso é homem, você tem que adicionar as lesbianas também, as lésbicas. Então você pode imaginar globalmente que o homossexualismo é aceito na Finlândia, Suécia, em cada país, realmente é aceitado. Ai! Eu até tô arrepiado. Está sendo legalizado, então você pode imaginar quanto que o diabo já ganhou. Precisamos tomar de volta, correr. Então ele está advertindo aqui que você está trazendo o evangelho eterno agora, então você precisa ter agora pressa, correr. É por isso que ele fala que os anjos estavam voando, para que possamos correr e despertar. Vai no lugar de mercado, vai ali naquele mall, fica lá de pé naquele ponto de ônibus e fala de Jesus. O Senhor vai tocar no coração, não vai? Vai ganhar eles, mas você precisa se mover mais rápido. É isso que ele está dizendo aqui. Isso é muito sério, povo abençoado. Ele continua dizendo, ainda estamos em Apocalipse 14 até o 21, aí eu vou abrir em Daniel e outras escrituras. Alguém ainda está andando comigo? Muito bem. Só duas mãos levantadas? Você está bem comigo ou tem algo que eu preciso repetir? Precisamos ir passo a passo? Você está junto comigo? E ele diz assim, então o terceiro anjo apareceu para advertir o tormento do inferno. O segundo anjo advertiu em desobedecer o evangelho eterno. O terceiro anjo apareceu para dar a consequência da desobediência. Aqueles que desobedecem. Fala que é a fumaça do seu tormento. E eu já demonstrei aqui para vocês. Não é assim, mas a demonstração que eu fiz, você vê que é muito ruim, porque o maior problema no inferno é a respiração, é a dificuldade em respirar por causa das chamas. O maior problema no inferno é a dificuldade em respirar, e o problema no inferno é que é escuro e você está separado, você está sozinho. Não pense que você vai estar em contato com outra pessoa. Não, você vai escutar só o barulho das pessoas gritando, mas você está na escuridão e você está sozinho. A única coisa que você escuta é ai, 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 não, não, ai, socorro, ai, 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 me leve de volta, eu quero escutar os profetas, ai. Mais que eles choram, mais doloroso, porque as chamas entram dentro dos pulmões. O maior problema no inferno é a respiração. Então você tem que fazer tudo aqui hoje, porque eu li pra vocês aqui 2 dias atrás, quando eu tratei do lago de fogo. E você viu muito claramente que cada coisa que entra no inferno nunca sai de lá. Eu tratei Lucas 16 ao 31, Lázaro e o homem rico. Eu falei, isso não é uma parábola. Não é uma parábola, porque nomes reais são dados. Lázaro é dado como um nome, Abraão é mencionado, Jesus estava falando do evento real. E não há um lugar onde te coloca lá e você vai ficar de castigo por um tempo. Não! O homem rico morreu e se encontrou onde? No lago de fogo, no inferno. E eu disse que muitas pessoas entrando no inferno, elas estão entrando porque estão brincando aqui, ninguém está divertindo eles. Eu estou feliz que estamos fazendo isso globalmente. Somente alguém, não importa quão rica a sua nação seja, você vai falar, não, não quero ir para o inferno. Só o fato de respirar é o maior problema no inferno, por causa das chamas. Você vê o lago de fogo, não é como que a sua cabeça está acima do fogo para que você possa respirar. Não, de maneira nenhuma. É dentro. Você está dentro.
E é muito doloroso. E você está sozinho. Você está na escuridão sozinho. Não é como você tem um amigo do seu lado. Não, você está sozinho. Então você pode evitar isso, porque o terceiro anjo está advertindo em falhar em obedecer o Evangelho Eterno. Ele está dizendo que vai ser horrendo, insuportável, tormento. A fumaça do tormento significa que está queimando o seu corpo. E o corpo que vai ser dado para você é um corpo eterno, que ele está desenhado para o juízo, para a punição. Então vamos tomar muito cuidado, povo abençoado. Então, enquanto continuamos, ele diz que não há descanso. Somente o único problema que eu tenho com o inferno é que não tem dormir também, hora de dormir. Algumas vezes, quando você está muito doente ou com dor, você está com muita dor, não importa o que seja. Talvez câncer, cirurgia, dor de cabeça. Algumas vezes o doutor até te dá aquele remédio para você dormir. Que quando você está dormindo, eles falaram que você não vai sentir dor. Você vai dormir e vai passar dor. Mas quando você acorda, você fala, ai, eu sinto ainda a dor, continuo sentindo a dor. Então, se há algum dormir no inferno, então talvez eles iam descansar um pouco, não é? Mas ele está dizendo que não há descanso, não há noite, não há dia, não há feriado, não há. Então você vê o sofrimento deles, e quando você está fazendo isso é eternamente, por um trilhão de anos, você vai continuar, porque a eternidade não começou no inferno. Então você quer evitar isso aqui agora. Essa decisão é muito fácil, você não precisa ser um gênio para falar, não, eu não quero ir para o inferno. Você entende, povo abençoado? E é por isso que precisamos pegar o Evangelho Eterno agora e tomar de uma maneira mais séria, com santidade que é dada. Eu quero terminar todo esse episódio. Vamos tomar um break. Estamos juntos. Ele continua dizendo. Ele continua no versículo 17, 14. Apocalipse 14, 14. Ele continua agora no versículo 14. Mas versículo 13 ele diz assim. Então ouvi uma voz dos céus dizendo, escreva bem-aventurados os mortos que morrem no Senhor de agora em diante. O Espírito diz, sim, eles descansarão do seu fatigante trabalho, pois as suas obras o seguirão. E eu já mencionei isso antes. As pessoas morrem por causa de acidente, câncer. E o Senhor tem somente duas maneiras que as pessoas morrem. Ou você morre no Senhor, ou você morre nos seus pecados. E ele está dizendo que abençoado você é quando você morrer no Senhor. Por quê? Porque ele fala, número um, você vai descansar. Você vai descansar dos seus trabalhos. Número dois, ele diz que as suas obras, boas, evangelismo, você ganhou almas, isso vai te seguir com você para o céu. Por quê? Porque você já completou isso. E ele está dizendo que você não vai temer a morte, porque você fala que se você dormir no Senhor, você não renegou a Jesus. Mas esse é um tempo muito difícil que eles nem adoram ao Senhor. Vamos para o versículo 14, por causa do tempo. Eu não sei a sua Bíblia, mas a minha diz. Apocalipse 14, 14. Ele diz assim, a colheita da terra. Eu não sei qual que é o título da sua Bíblia. Às vezes diz um só. Sudão do Sul, meu filho. Muito poderoso. King James tem um subtítulo? Na versão... Na versão ARA, ele diz a ceifa. E na versão NVI, em português, ele diz a colheita da terra. Aleluia. Qual que é a sua versão? O que ela diz no título do Apocalipse 14, 14? Está escrito authorized, autorizado. Outros não são autorizados. Cada versão tem um título, amados. Então, os profetas estão perguntando qual que é o título de cada um na versão deles. Na nossa NVI é a colheita da terra. Isso é muito poderoso. Antes de tomarmos um break de café, deixa eu somente tratar desse ponto
discerne. Ele diz, agora eu vou ler o versículo 14, Apocalipse 14, 14 adiante. Ele diz assim: a colheita da terra. Olhei e eis diante de mim havia uma nuvem branca e sentado sobre a nuvem alguém semelhante a um filho do homem. Ele estava com uma coroa de ouro na cabeça e uma foice afiada na mão. Bem aqui, a sua mente já voou, não voou? Sim, ele está dizendo que quando você olha, isso é muito poderoso. O evangelho é muito largo, né? Mas você vai encontrar mais anjos aqui. Sim, somente foquem em mim. Ele está dizendo que nós acabamos de ler versículo 14. Quando ele olhou, ele viu o Messias. E eu vou levar vocês para o livro de Daniel 7, aonde o filho do homem veio como a nuvem. Mas agora ele olhou e ele viu o Messias sentado na nuvem com uma coroa de ouro na cabeça. Lembra-se que ele estava ajustando a sua coroa? Eu dei a visão? Olha isso agora. Com uma coroa de ouro e ele está segurando na mão dele uma foice. E Swahili... Mudo. Mundo Kali. Se você falar um tom mudo, já é outra coisa. Aí é uma pessoa. Eles estão falando em Swahili, amados. Aleluia. Aleluia. Newmarket is asking like that. So mundo mukali. Mungu mukali. Mundo mukali. So Swahili has this version. Other languages too. Swahili tem a sua língua, as outras línguas também. Ele viu o Cristo e o Cristo está segurando uma foice. Eles encontraram na internet, já colocaram aqui. Aí voltou pro aleijado. Eu já perdoei vocês e te abençoei. Aleluia. Porque se eu não fizer isso, você sabe, a autoridade é muito massiva. Eu te perdoo e vamos prosseguir. Sim, em nome de Jesus. Mas agora uma foice. Quando você vê que ele está segurando uma foice, para quê? Para colher. Estamos juntos para colher. E ele diz aqui. Ele diz, olhei e diante de mim havia uma nuvem branca e sentada sobre a nuvem alguém semelhante ao filho do homem. Ele estava com uma coroa de ouro na sua cabeça e uma foice afiada na mão. 15. Então outro anjo saiu do templo, bradando em alta voz. Agora você viu outro anjo. Com uma voz alta. Outro anjo saiu do templo, bradando em alta voz. Aquele que estava sentado sobre a nuvem, tome a sua foice e faça a colheita, pois a safra da terra está madura. Chegou a hora de colhê-la. Assim, aquele que estava sentado sobre a nuvem passou a foice pela terra e a terra foi ceifada. O que vem na sua mente quando você pensa isso? Deixa eu te dizer o que deve trazer na sua mente. O que deve soar na sua mente quando você vê isso é que a última unção veio. Porque a colheita da terra foi feita, significa que a última glória já veio, a última chuva. Lembrem-se de Pentecostes? Estamos juntos agora? Pentecostes é a primeira chuva preparando a terra e germinando. Então você lê a última chuva. A última chuva é essa que vai determinar a colheita. Para desenvolver, ter colheitas grandes, sementes grandes. E diz que agora a terra está pronta para ser colheita, para ser colhida. A última chuva já veio. Você pode colocar a glória, o aleijado que andou. Então é isso que toca na sua mente agora? Isso é verdade. Então, eu estou andando aqui até chegar no livro de Daniel e depois Apocalipse.
15, e ele diz aqui que ele colheu, ceifou a terra. Quando ele ceifou a terra, para onde essas pessoas vão? Para a glória, não é? Então olha isso agora, versículo 17. Outro anjo saiu do templo, dos céus. Isso é outro anjo. O primeiro os primeiros três, o quarto, esse é o número 5, né? Número 5, o quinto anjo. Versículo 17 de Apocalipse 14. Outro anjo saiu do templo, dos céus, trazendo também uma foice afiada. E ainda outro anjo, que tem autoridade sobre o fogo, saiu do altar e bradou em alta voz. Esse é o sétimo anjo. E bradou em alta voz aquele que tinha a foice afiada. Então agora são dois anjos falando com o outro, não é? Escuta isso. Lembre-se que o primeiro, o Messias, ele mesmo tinha a foice e ele colheu o seu povo, não foi? O segundo agora é o anjo com a foice. Então agora a sua mente já viu Mateus 13, os anjos vieram para ceifar. Então agora olha isso. Fala, tome a sua foice afiada e ajunte os cachos da videira da terra, porque as suas uvas estão maduras. O anjo passou a foice pela terra, ajuntou as uvas e as lançou no grande lagar da ira de Deus. Elas foram pisadas no lagar fora da cidade e correu sangue do lagar, chegando à altura dos freios dos cavalos em uma distância de 1.600 estádios. Deixa eu explicar isso para você, passo a passo. Isso é muito sério. Foquem em mim. Contato visual, isso é muito, muito sério. Ele está dizendo que agora o evangelho eterno, foi pronunciado, não foi? Foi pronunciado pelo primeiro anjo. 6 e 7. Versículo agora. O próximo versículo, ele vai agora falar para você, vai tentar te cautelar desse evangelho falso. Então ele está falando, por favor, obedece a Deus e agora separe-se da decadência do mundo. O livro de 2 Coríntios fala assim, o que que a justiça faz com a injustiça? Ele está falando do quê? De obediência, não é? E eu e você sabemos que os ícones da obediência foram usados aqui, não foi? Abraão, quando Abraão foi falado, pegue o seu filho, aquele que você sabe, aquele que você ama, não outro, aquele filho da promessa que vai vir e trazer o Messias. O seu nome é Isaac, você não vai escolher outro filho, é Isaac, a quem você ama, e você vai e oferece sacrifício diante do Senhor. Ele sabe que ele precisa cortar a cabeça aqui, degolar, e depois abri-lo como um sacrifício. Esse é o nível de obediência. Aí no final você escuta o Senhor dizendo, não, agora eu sei que você teme ao Senhor. Aleluia. Em outras palavras, o temor de Deus que ele estava falando, temam a Deus, é obediência, obedecer a Deus. Mas olha isso agora. Siga-me nisso. Isso é muito sério. Ele está dizendo que do versículo 14, agora ele vê o Messias. E o Messias está sentado na nuvem e ele está segurando uma ceifa. Então um dos anjos vem no templo e anuncia, por favor, pega e vai e ceifa a terra, porque está pronto a colheita da terra. Então o Messias, ele vai e ele colhe a terra. Essas são as pessoas eleitas, aqueles que obedeceram o evangelho eterno, não é verdade? Siga-me nisso, passo a passo. Ele está dizendo, olha isso agora. Quando o Messias agora fez isso, outro anjo apareceu que está carregando uma ceifa. E outro anjo, ele vai pegar e vai colher a terra. Por quê? Porque as uvas já estão prontas. Então tem duas colheitas aqui. Então esse outro anjo vem e ele vai
colhe os cachos da videira e ele vai jogar elas num lugar para serem pisadas. Então, quando elas são pisadas, vai chegar até os freios dos cavalos. Esse ser jogada para ser pisadas no lagar, diz assim, fora da cidade. Fora da cidade, está escrito. Apocalipse 14, 20. Isso é sério, por quê? Porque, que cavalo que é esse que eles estão mencionando? Que chega até os freios do cavalo. Qual cavalo é esse? Fala que é o cavalo do Messias. Isso é muito sério. Olha isso, siga-me. Novamente, passo a passo. A colheita da terra está pronta. Significa que a última glória, a última unção veio. Os aleijados andaram, a glória veio. A promessa da última glória. Alguém lembra João 2, quando ele transformou a água em vinho? Então, o maestro da cerimônia falou, uau, muitas pessoas trazem o vinho melhor primeiro para tomar no começo e depois, perdão, a maioria das pessoas trazem o vinho ruim no começo, quando todos já beberam, então aí eles trazem o vinho melhor no final e aí muitos não vão tomar porque todo mundo já se embriagou com o vinho ruim. Ele falou, maestro, para o Senhor Jesus, então você pode imaginar agora como que o Senhor está agora transmitindo isso da eternidade para nós, esses detalhes. Uau! Um evento que aconteceu lá no casamento de Canaã. Olha isso agora. Então Jesus coloca água nos jarros, né, e faz um segundo vinho. Fala, uau, você manteve o vinho bom até agora. Então essa segunda chuva, a segunda glória aconteceu. É por isso que a terra, olha isso agora, a colheita está pronta. A colheita, eu usei a palavra colheita. A colheita pertence ao Senhor, a esses que obedeceram o Evangelho Eterno. E ele está dizendo que quando a colheita está pronta, está pronto os grãos. Significa, então, as uvas também estão prontas ao mesmo tempo. Quando é o tempo para o Senhor colher o seu povo, segurá-los e protegê-los, também é o tempo de julgar os rebeldes. Chegou o tempo. Siga-me, isso é muito sério agora. Ele diz o seguinte, que as uvas foram colhidas por um anjo e foram jogadas para fora da cidade. E fora da cidade tem um esmagar que está acontecendo. Novamente, a visão é essa, eu estou parado aqui, essa é a visão. Eu estou parado aqui e nessa visão está de noite. E então, nessa visão, a glória aparece do lado direito do céu. E a glória aparece e a voz do arcanjo, a trombeta, tudo acontece. Então, o Messias aparece ali. E quando ele aparece, ele tem certeza que ele ganhou contato visual comigo, você se lembra disso, eu já disse isso antes, ele pega as mãos com os buracos dos pregos e ele me mostra, e agora se tornou a sua identidade, não é verdade? Ele me mostrou, então a próxima vez, o próximo passo, ele está preparando e ajustando a sua coroa de ouro, não é verdade? Eu vi agora o cinto aqui no seu peito, então o manto vermelho, e cada passo que ele dá nos céus, ele deixa o quê? Glória, pisadas de glória. E quando ele está andando, eu vi exatamente de onde ele saía, que ele deixava as pisadas de glória. E quando ele teve contato visual comigo novamente, ele faz assim, ele pega esse tempo, aí ele prepara a sua coroa. Então depois disso, você se lembra que eu disse, por favor, me leve com você. Foi muito maravilhoso estar lá. Então, podemos estar aqui na tenda? Então, ele se volta assim e ele entra e a nuvem o cobre. Isaías 35. Isaías 63, 1 ao 5, não 35. Isaías 63, povo abençoado, só quero trazer isso, aí vamos tomar um intervalo. Isso é muito, muito sério. Isaías 63, quando vocês chegarem lá, nós vamos ler. Eu vou ler Isaías 63, do 1 ao 5, vamos ler. Ele diz assim, quem é aquele que vem de Edom? Quem que vem de Edom?
Então ele diz que vem de Bozra com as roupas tingidas de vermelho. Quem é aquele que em um manto de esplendor avança a passos largos na grandeza da sua força com a sua vitória? Sou eu que falo com retidão, poderoso para salvar. Significa que ele é o salvador. E ele está proclamando a vitória. Olha como que isso está acontecendo e está conectado com Daniel 12. Eu vou entrar em Daniel 12 também. Aí eu volto para Apocalipse 13 e aí nós vamos tomar um intervalo, né? Isso é muito sério. Por que que as suas roupas estão vermelhas como as de quem pisou uvas no lagar? Sozinho pisei as uvas no lagar. Ninguém das nações esteve comigo. Eu as pisoteei na minha ira e as pisei na minha indignação. O sangue delas respingou na minha roupa e eu manchei toda a minha veste. Pois o dia da vingança estava no meu coração e chegou o ano da minha redenção. Isso é sério. Agora novamente, Apocalipse 14. Então você vai perceber que esse é o Messias. O Evangelho Eterno está sendo apresentado. Apocalipse 14, 6 e 7. O anjo apresenta o Evangelho Eterno. Então, o segundo anjo coloca agora advertência. Por favor, cuidado com esse mundo caído, vai te enganar, assim como ele fez com a igreja desse dia presente, e você vai perder a sua eternidade. Aí o terceiro anjo vem e fala assim: o inferno é um tempo muito, muito longo, cuidado. Aqueles que não obedecem o Evangelho Eterno, eles vão queimar no inferno para sempre. Para sempre. Deus vive para sempre, então eles vão queimar para sempre. Então, quando ele chegou aqui no versículo 14, Apocalipse 14, 14, então o Messias apareceu com uma foice afiada e chegou o tempo de colher. Ele vai colher, ceifar a terra, aqueles que obedeceram o Evangelho Eterno. Depois disso, agora um anjo apareceu no mesmo tempo. Olha isso, o anjo foi dito para ele que ele tem uma foice afiada e outro anunciou que as uvas já estão prontas, maduras, estão cheias de líquido, estão maduras. Agora a capinha dela, ela está bem fininha. A casca dela está bem fininha. Agora a capa, essa significa que a uva está bem cheia de suco. E a casca está bem fininha. Aqueles que não obedeceram o Evangelho Eterno, aqui as uvas, e fala assim: os cachos da videira da terra foram jogadas, lançou para fora da cidade. Siga-me aqui, por favor. Fora da cidade. Então, fora da cidade. E ele pisou no largar, chegando à altura dos freios dos cavalos e uma distância de 1.600 estádios. E eu disse que aqui esses freios é do cavalo do Messias, que você viu em Isaías 63. Ele se manchou porque ele estava pisando nessas uvas. Então não é o seu sangue que estava ali naquela vestimenta dele, esse é o sangue dos seus inimigos. Ele veio para julgar. O mesmo Jesus que você ama, ele veio para julgar. Isso é sério. Agora conectamos Apocalipse 14 aos eventos que vai tomar agora um lugar aonde eu vou falar para vocês. Aleluia. Eu quero agora trazê-los, primeiramente ir para Daniel 14, aí vocês vão entender a mensagem. No final vocês vão entender passo a passo o que o Senhor está dizendo. Eu estou agora levando-os para Daniel 12 novamente, para que você possa ver que muitos vão despertar. Muitas multidões que dormem no pó acordarão, uns para a vida eterna, o reino de Deus no céu, e outros, porém, para a vergonha e a repugnância eterna no lago de fogo. Eu quero levar vocês lá e eu quero lembrá-los, aí eu vou te conectar com Apocalipse 14. Vocês estão prontos? Aleluia! Por isso que quando eu venho, eu encontro muita confusão, aí isso me deixa chateado. Então, Daniel
capítulo 12. Aleluia! E vamos dar isso com todo o nosso coração. E a unção é tão grande! O aleijado andou! Na Biblia inasema yule akija pale yeyote akija pale aseme alafu itimie huyo jamaa lazima muogope. Ameongea na baba, ameongea na Jehova, ameongea na Mungu. Tutasherekea kuwa na kupona. Haleluya. Aleluia. O aleijado andou, o aleijado andou. O aleijado andou. Um aleijado andou, um aleijado andou, Jesus, um aleijado andou, poderoso, um aleijado andou, maravilhoso, um aleijado andou, glória, um aleijado andou, avivamento, um aleijado andou, obrigado, um aleijado andou, um aleijado andou, um aleijado andou, Jehová, um aleijado andou, um aleijado andou, um aleijado andou, um aleijado andou. Um aleijado andou, um aleijado andou, um aleijado andou. O nosso Deus, o Deus dos poderosos profetas, Jeová, ele curou. E nós dizemos obrigado, obrigado. Um aleijado andou, um aleijado andou, Jesus, um aleijado andou, glória, um aleijado andou, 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 um aleijado andou. Um aleijado andou, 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 poderoso, um aleijado andou, maravilhoso, um aleijado andou, um aleijado andou, poder, um aleijado andou, um aleijado andou, um aleijado andou, poderoso, um aleijado andou, Jeová, um aleijado andou, obrigado, um aleijado andou. Um aleijado andou, um aleijado andou, um aleijado andou, thank you, um aleijado andou, thank you, um aleijado andou, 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 aleluia! Glória, glória, glória. Vamos nos sentar. Eu somente preciso continuar aqui. Que tempo maravilhoso na Igreja de Cristo. Ele está dizendo aqui. Ele está dizendo aqui, povo abençoado. Eu quero que nós vamos em Daniel 12, por causa do tempo. Daniel 12, por causa do tempo. Tem um voo. Se você precisar voar embora, pode sair e ir. Sim, para que você possa nos permitir continuar. Ele diz em Daniel 12. Vamos em Daniel 12, depois em Apocalipse. Daniel 12, eu vou ler agora. Ele diz o seguinte. Novamente nós vimos os eventos que está de Apocalipse 14. Agora há uma colheita acontecendo. E eu vou te conectar, não se preocupa, eu vou te dar na linha profética qual evento que é esse. Aleluia. Se é a segunda vinda de Cristo, eu vou deixar vocês saberem. Vocês vão ver. Ok. Daniel 12, ele diz o seguinte. Daniel 12, 1. Naquela ocasião, Miguel, o grande príncipe que protege o seu povo, se levantará. Nós já vimos isso. Haverá um tempo de angústia como nunca houve desde o início das nações até então. Nós vimos isso, mas nesse tempo agora o seu povo, todo aquele cujo nome está escrito no livro, será liberto. Então nós vimos isso muito claramente, eu já tratei da angústia. Eu já tratei da tribulação e da grande tribulação. Agora os juízos dos selos, os juízos da trombeta e os juízos das taças, não é?
Já tratei deles muito bem. E você viu que é um lugar onde a igreja não quer entrar. E eu li de Apocalipse 3, versículo 10, que mostra muito claramente a mensagem que foi dada para a igreja em Filadélfia, que a igreja não entrou, não entra na tribulação. Não, ela não deve entrar. Eu li de Salmos 27, versículo 5. Salmos 27, 5. Eu os esconderei no pavilhão da minha glória. Nós vimos também de Isaías 26, 19 e 21, Deus falando: vai, meu filho, meu povo, entra no quarto, entre e feche as portas. Olha, o Senhor veio da sua habitação, ele está passando pela terra por um tempo, 7 anos. E ele veio com a sua ira para julgar os povos da terra pela iniquidade e o pecado. Nós também já vimos isso. Vimos muitas escrituras que falou o fato de que a igreja não é feita para que ela venha entrar nessa hora de provação, de angústia que você vê, que eu comecei agora a liberar através da profecia. Olha, Israel está fervendo nas suas notícias. E eu disse que essa hora, 27 versículos de Daniel 9, esse versículo 27, essa 70ª semana, se chama o dia da angústia de Jacó. Até mesmo, não é para você, não é. Estamos juntos, eu já me vi a mim mesmo operando daquele lado, naquele tempo. Então isso veio claramente. Então você vê a ressurreição acontecendo, não é verdade? No versículo 2 ele diz: multidões que dormem no pó da terra acordarão, uns para a vida eterna, outros porém para a vergonha e a repugnância eterna. Eu já tratei aqueles que ressuscitaram para o céu, eu já tratei o céu, a vida eterna, não é verdade? Extensamente, um dia inteiro falando. E eu falei daqueles que vão para o inferno, e eu já tratei do lago de fogo também, não é verdade? E ele diz assim: aqueles que são sábios reluzirão como fulgor do firmamento, e aqueles que conduzem muito à justiça serão como as estrelas para todo sempre. Então agora, essa angústia que você vê no versículo 1, novamente, juntos, essa angústia que você vê em Daniel 12, 1, e você vê também em Daniel 9, 27, a 70ª semana de Daniel, o Senhor agora soltando essas 7 semanas, você pode ver que ele vai mudar o relógio para poder redimir o seu povo. É por isso que Israel está nas notícias 24 horas. Você mesmo pode dizer que ele está prestes agora a focar em Israel. Israel agora vai começar a tomar o ponto central. Estamos juntos? Agora, essa angústia, disso que eu estava falando, essa angústia. Eu estava falando da angústia, e essa angústia é essa que eu quero agora trazer de Daniel 7. Vocês estão dispostos a vir comigo? Daniel capítulo 7. Aleluia. Aleluia. Daniel capítulo 7. Abrem comigo, vamos ver se eu vou começar no 19. Daniel 7, 19. Deixa eu ver e te dizer. Daniel 7, 19. Então quis saber o significado do quarto animal. Estamos juntos? Daniel 7, 19. Então eu quis saber o significado do quarto animal, diferente de todos os outros e o mais aterrorizante. Se você ler, provavelmente, se você começar no versículo 1, você vai ver todas as bestas. Vocês querem ler? Está tudo bem, para que vocês possam entender por que o quarto. Até mesmo para comparar. Daniel 7:1. No primeiro ano de Belsazar, rei de Babilônia, Daniel teve um sonho e certas visões lhe passaram para sua mente quando estava deitado na cama. Ele escreveu o seguinte resumo do seu sonho. Daniel disse, Daniel 7:2, na minha visão durante a noite eu vi e 4 ventos do céu agitando o grande mar. Versículo 3 de Daniel 7, ele diz assim: 4 grandes animais diferentes, um dos outros, subiram do mar.
Versículo 4 de Daniel 7, ele diz: o primeiro parecia um leão e tinha asas de águia. Eu observei e em um certo momento as suas asas foram arrancadas e ele foi erguido do chão, firmou-se sobre os dois pés como um homem e recebeu a mente de homem. E recebeu a mente de homem. Essa primeira besta, como se parece um leão, não é? Depois ele diz: a seguir, vi um segundo animal, versículo 5, que tinha a aparência de um urso. Ele foi erguido por um dos seus lados. Um dos seus lados, talvez um pouquinho mais para esse lado, estava levantado. Ele foi erguido por um dos seus lados e na boca, entre os dentes, tinha três costelas. Significa cada pedaço de carne entre os dentes. Foi-lhe dito: levanta-se e coma quanta carne puder. Por isso que o livro de Daniel, quando eu estava ensinando para vocês durante o cover, algumas pessoas me ligaram e falaram: ai, esses dias é só bestas e chifres e bestas e chifres. Aleluia! Ele está dizendo: a segunda besta foi como um urso. É número 6, versículo 6. Depois disso, vi outro animal que se parecia com um leopardo. Nas costas tinha quatro asas, como as de uma ave. Esse animal tinha quatro cabeças e recebeu autoridade para governar. Você sabe muito bem que cada um desses vai ser um reino, né? Sim, um dos reinos. Vocês sabem muito bem, né? Versículo 7. E também é incrível que quando a humanidade cai, então cada reino e governo do homem se torna uma besta. Se tornam como bestas, então o Senhor tem que vir e esmagá-los, né? Versículo 7. E até mesmo outra coisa importante, você sabe que é Deus que determina qual reino que vai se levantar e qual reino que vai cair. Em outras palavras, a vida nessa terra é cheia de estações. Alguns reinos se levantam e caem. Deus está planejando atrás, no mundo espiritual. Há uma transição muito séria, determinações que estão sendo determinadas. Essa é a mensagem que está aqui. Podemos nos mover? Versículo 7. Na minha visão durante a noite, vi ainda um quarto animal aterrorizante, assustador e muito poderoso. Tinha grandes dentes de ferro com os quais despedaçava e devorava suas vítimas e pisoteava tudo que sobrava. Era diferente de todos os outros animais anteriores e tinha 10 chifres. Enquanto eu considerava os chifres, vi outro chifre pequeno que surgiu entre eles. E 3 dos primeiros chifres foram arrancados para dar lugar a ele, para que ele possa se levantar. Então ele tem que derrubar 3. Ele diz: esse chifre possuía olhos como os olhos de homem e uma boca que falava com arrogância. Agora isso é muito sério. Deixa eu adicionar aqui algo. Vocês estão comigo? Foquem em mim em um momento. Você se lembra a visão que eu, quando eu vim a vocês em um tempo, quando o Senhor falou e eu vim a vocês e eu falei, o Senhor me levantou dentro dos céus, e quando eu estava dentro dos céus, eu pude ver a fronteira dos céus e do lado de fora. Significa que eu podia ver a nuvem, a glória da nuvem que agora está cheia naquele lugar. Quando nós estávamos dentro do céu, era uma glória branca que estava ali na fronteira. Foquem em mim agora. Então você se lembra nessa visão que eu disse: de repente esse chifre cresceu, começou pequeno, não fique brincando aqui, ele começou pequeno e ele cresceu e ele furou. Lembre dessa visão? Obrigado. Ele furou e entrou dentro dos céus. Eu falei: ei, sai daqui, quem você é? Eu gritei, lembrem-se, para aquele chifre eu gritei para ele.
Porque isso é sério. Podemos nos mover enquanto eu vou para Apocalipse 13? Ele diz: enquanto eu considerava os chifres, o versículo 8, vi outro chifre pequeno que surgiu entre eles. E três dos primeiros chifres foram arrancados para dar lugar a ele. Esse chifre possuía olhos como olhos de um homem e uma boca que falava com arrogância. Olha agora, depois que o chifre apareceu, então tem o primeiro juízo. Que vai acontecer aonde? Dentro do céu, por favor. O próximo versículo. Versículo 9, ele diz: enquanto eu olhava, tronos foram colocados e o ancião de dias tomou assento. A sua veste era branca como a neve, o cabelo era branco como a pura lã, o seu trono era envolto em fogo e as rodas do trono estavam em chamas. De diante dele saía um rio de fogo. Milhares de milhares serviram-lhe, milhões de milhões estavam diante dele. Tome cuidado aqui, porque você tem que entender a mensagem hoje. Eu vou conectar para você. De diante dele saía milhares e milhares. O tribunal iniciou e o julgamento e os livros foram abertos. Aí o 11, ele diz: continuei a observar por causa das palavras arrogantes que o chifre falava. Fiquei olhando até que o animal foi morto. Fiquei olhando até que o animal foi morto. E seu corpo foi destruído e lançado no fogo. Aí ele diz: dos outros animais foi retirada a autoridade, mas eles tiveram permissão para viver por um período de tempo. Versículo 13: na minha visão durante a noite, vi alguém semelhante a um filho do homem, esse é o Messias, vindo com as nuvens dos céus. Ele se aproximou ao ancião de dias e foi conduzido à sua presença. Ele recebeu autoridade, glória e o reino de todos os povos, nações e homens de todas as línguas o adoraram. Aleluia! Aleluia! Finalmente ele vai receber a glória. Ele vai receber a vitória. Jesus pega a vitória aqui. Por isso que nós damos miguelegele nisso. Então isso é muito sério. Dar autoridade, glória, poder soberano. E todas as nações, o povo e toda a língua adoraram ele. Seu domínio é um domínio eterno que não acabará. E seu reino jamais será destruído. Agora o versículo 15, a interpretação do sonho. E é por isso que eu estava no versículo 17 e 19. A interpretação do sonho, Daniel 7:15. Eu, Daniel, fiquei agitado no meu espírito e as visões que passaram pela minha mente me aterrorizaram. 19, então eu quis saber o significado do quarto animal, diferente de todos os outros e o mais aterrorizante, cujos dentes eram de ferro e cuja... as garras eram de bronze e o animal que despedaçava e devorava suas vítimas, pisoteando tudo que sobreviava. O 10 também quis saber sobre os 10 chifres da sua cabeça e sobre o outro chifre que surgiu para ocupar o lugar dos 3 chifres que caíram. O chifre que tinha os olhos e uma boca que falava com arrogância e cujo aspecto era maior do que os outros chifres. 21, enquanto eu observava esse chifre, guerreava contra os santos e os derrotava. Até que o ancião de dias veio e pronunciou a sentença a favor dos santos. Olha o 21 e 22 é a chave. Até que o ancião de dias veio e pronunciou a sentença a favor dos santos do Altíssimo. Chegou a hora de eles tomarem posse do reino. Aleluia, isso é muito sério, povo abençoado. Isso é muito sério. Então esse versículo 22 é um marco para vocês. Então eu descrevi para vocês esses reinos, é como eles progrediram. Você vê que ele tem os valores históricos e também valores proféticos. Vocês sabem disso muito bem. Nós já estivemos ali. Agora estamos focados nesse chifre pequeno. Aleluia. Mas lembrem-se que cresce muito grande se você
seguir. E essa tremenda guerra que ele está fazendo com o povo santo de Deus, destruindo o povo santo de Deus. Mas no final, nós estamos felizes que Jesus vence, e o povo santo vence. Então vamos nos mover, não se preocupa, vamos voltar aqui. Então, deixa eu ver se eu posso pegar os sinais que ele faz isso, o tempo que ele faz isso. Podemos ir agora ao povo santo do Altíssimo. Podemos ir ao livro de Apocalipse 13 agora. Aleluia. Apocalipse 13. Agora você vai colocar algumas escrituras juntas. Você vai perguntar, mas por que que ele está agora levando um tempo grande assim e unindo? É tipo uma busca agora. Não, você vai agora entender e eu vou dar componentes diferentes. Estamos juntos aqui para estudar. Então, Apocalipse 13 agora. Começamos em Apocalipse 14, você já entendeu, nós fomos para Daniel 12, você viu a angústia que nós estamos falando, nós vimos as duas colheitas, então, o Evangelho Eterno e as duas colheitas que estavam acontecendo, baseado, se você obedeceu o quê? O Evangelho Eterno. Agora, vamos para Apocalipse 13, se vocês não se importarem. Vamos ler alguns, se vocês permitem, alguns versículos, Apocalipse 13, e eu vou ler agora. O dragão, versículo 1, Apocalipse 13, 1. Então o dragão se pôs em pé na areia do mar, viu uma besta que saía do mar. Esta tinha 10 chifres e 7 cabeças. Então você vai começar a sentir a similaridade, não é? Alguém está sentindo a mesma coisa com o livro de Daniel? Ok, sim. Então isso literalmente é... Quão magnífico que é a visão de Daniel, ok? É isso que o Senhor estabeleceu aqui. Quando agora ele falou para João. E é por isso que eu estou lendo, ok? Porque você viu do outro lado o trombetear do povo santo de Deus, que é isso que eu quero levar também. Mas eu também tomei muito cuidado para trazer para vocês em uma agora verdade da vitória do povo santo de Deus, que vai se comparar com o versículo 13 e 14 daquele 14. Estamos juntos e vamos trazer o ponto para vocês uma vez por todas. Muito poderoso. Então agora ele está dizendo Apocalipse 13, 1. Então o dragão se pôs em pé na areia do mar, viu uma besta que saía do mar. Esta tinha 10 chifres e 7 cabeças, com 10 diademas, um sobre cada chifre e uma em cada cabeça, um nome de blasfêmia. Lembre-se aquele que estava falando daquele lado, blasfêmia? Arrogante, então, versículo 2. A besta que vi era semelhante a um leopardo, mas tinha pés como os de urso e a boca como de leão. Você se lembra disso? Aquelas mesmas bestas mencionadas do outro lado, então agora você está juntando e você está, uau, o que Daniel estava dizendo. Sim, ele está aqui, mas está magnificado pelo Senhor. E eu trago para vocês isso com um propósito. E a boca do leão. Então, o dragão deu à besta o seu poder, o seu trono e grande autoridade. Significa que o anticristo vai operar de uma maneira satânica. Ele não vai obedecer nenhuma regra, não é verdade? O diabo foi dado trono, grande autoridade e poder. Apocalipse 13, 3. Uma das cabeças da besta parecia ter sofrido um ferimento mortal. Mas o ferimento mortal foi curado. Você se lembra da visão desse ano, em janeiro, quando o Senhor me mostrou a besta devorando os santos na parte de trás das costas? E saiu agora uma ferida, e eu te dei já os detalhes dessa ferida. E ela veio até o pescoço, e a ferida é fresca, fresca sim, com sangue. E quando eu vi a besta, então a ferida se curou. Quando os pastores mais sêniores do mundo estavam sentados aqui, eu passei isso na sessão de discipulado. E quando curou a ferida, você se lembra que agora a besta se voltou e estava adorando, atacando agora os santos do Senhor, pegando aqui pelas costas e pá, pá, destruindo eles. Com um ataque. E agora estamos aqui. Então ele está dizendo que tinha uma ferida, um ferimento, mas o ferimento mortal foi curado.
O ferimento mortal foi curado. Ele diz: toda a terra ficou maravilhada e seguiu a besta. Adoraram o dragão que tinha dado autoridade à besta e também adoraram a besta, dizendo: quem é como a besta? Quem pode guerrear contra ela? A besta foi dada uma boca para falar palavras arrogantes e blasfemas. Foi-lhe dada também autoridade para agir durante 42 meses. Agora você vê o tempo. Eu deveria te ter puxado isso para você em Daniel, mas nós já vimos antes, até mesmo Daniel 12 nós vimos, quando ele falou por um tempo, tempos e metade de um tempo. Esse tempo é marcado. Essa é uma profecia muito específica, de 1260 dias, muito, muito específico. Então ele diz aqui, 42 meses, ele abriu a boca para blasfemar contra Deus, para amaldiçoar o seu nome e o seu tabernáculo e os que habitam nos céus. Foi-lhe dado poder para guerrear contra os santos e vencê-los. Foi-lhe dado autoridade sobre toda tribo, povo, língua e nação. Novamente, ele vai ganhar todos eles, vai vencer deles. Isso é incrível. Então agora, quando você lê Apocalipse 13, a terra e uma besta na terra, ele vai ler, e aí no final você vai ver, a não ser que você tenha a marca da besta, você não pode comprar nem vender. Eu somente quero parar de ler aqui para que você possa ver que ele mencionou o ataque ao povo santo de Deus. O ataque ao povo de Deus. Ao povo santo de Deus. E o tempo que ele ataca eles. 3 anos e meio. Passo a passo. Não percam isso. Porque estamos se movendo do Evangelho Eterno e entrando no terceiro anjo e entramos na colheita e agora o pisotear das uvas, não é verdade? E agora nós vimos que é muito sério os 3 anos e meio. O povo de Deus é esmagado. Agora, se você se mover para Apocalipse 14, 1 ao 5, há um grupo que triunfou. Passo a passo. Vamos unir para vocês, né? Sim, Apocalipse 14, 1 ao 5. Há um grupo que é vitorioso. Apocalipse 14, 1. Eu já li o 13, eu vou ler o 15 também, mas eu estou revelando agora no 14, eu vou ler Apocalipse 14, do 1 ao 5. O grupo triunfante. Então olhei e eis diante de mim estava o Cordeiro em pé sobre o Monte Sião, e com ele 144 mil... que traziam escritos na testa o nome dele e o nome do seu pai. Novamente, eu repito. Então olhei e eis diante de mim estava o Cordeiro em pé sobre o Monte Sião. E com ele 144 mil que traziam escritos na testa o nome dele e o nome de seu pai. Ouvi um som dos céus como de muitas águas e de um forte trovão. Agora é a presença do Senhor. Ouvi o som dos céus como de muitas águas e de um forte trovão. O som que eu ouvi era como de harpistas que tocavam as suas harpas. Eles cantavam um cântico novo diante do trono e dos quatro criaturas viventes e dos anciões. Ninguém podia aprender o cântico a não ser os 144 mil que haviam sido redimidos da terra. Estes são os que não se contaminaram com mulheres, pois se conservaram castos. E seguem o Cordeiro por onde quer que vá, foram comprados dentre os homens como primícias a Deus e ao Cordeiro. Mentira nenhuma foi encontrada na boca deles, são imaculados. Então, antes de você ir para a mensagem dos anjos, há um grupo que fala desse lado que eles triunfaram. Passo a passo. Se você ler Apocalipse 13, ele termina dizendo: se você não tem uma marca, acabou tudo para você. E há uma destruição grande, uma destruição do povo de Deus. Às vezes você se pergunta como é que eles venceram. Agora vamos para Apocalipse 15. Aleluia. Versículo 2 e 3. Deixa eu só terminar e vamos resumir. Apocalipse 15. Ele diz o seguinte, Apocalipse 15,
Versículo 2, ele diz: vi também um mar como de vidro misturado com fogo, e em pé junto ao mar os que tinham vencido a besta e a sua imagem e o número do seu nome. Eles seguravam harpas que lhes haviam sido dadas por Deus, e cantavam o cântico de Moisés, servo de Deus, e o cântico do Cordeiro. Grandes e maravilhosas são as suas obras, Senhor Deus Todo-Poderoso. Justo e verdadeiro são os seus caminhos, ó Rei das Nações. Quem não te temerá, ó Senhor? Quem não glorificará o teu nome? Pois somente tu és santo, todas as nações virão à tua presença e te adorarão, pois os teus atos de justiça se tornaram manifestos. Você pode continuar lendo, mas é muito poderoso ali. Um grupo que triunfou. Estão ali no mar como de vidro, né? E agora, finalmente, eu vou trazer em Apocalipse 19 e vou finalizar para vocês. Estamos juntos? Isso vai ajudar vocês hoje a entender os eventos da linha profética. Esses eventos da linha profética de Deus, né? Vamos agora, Apocalipse 19, 11 adiante. Aí eu vou poder agora dar um ponto final para vocês, né? Ainda estamos juntos? Apocalipse 19, versículo 11, ele diz: então vi os céus abertos, e eis que diante de mim havia um cavalo branco, cujo cavaleiro se chamava Fiel e Verdadeiro. Ele julga e guerreia com justiça. Os seus olhos são como chamas de fogo, e na sua cabeça há muitos diademas, e um nome escrito que só ele conhece, ninguém mais. Está vestido com um manto tingido de sangue. Você se lembra, né, naquela visão? Ele está vestido com um manto tingido de sangue. Você se lembra que ele estava vindo para Bosra em Israel, ou Isaías, e fala: e o seu nome é a palavra de Deus. Versículo 14: e os exércitos dos céus o seguiam, vestidos de linho fino, branco e puro, e montados em cavalos brancos. Da sua boca saiu uma espada afiada, com a qual ferirá as nações. Ele as governará com cetro de ferro. Ele pisa o lagar do vinho, da furor, da ira do Deus Todo-Poderoso. Você se lembra que ele pisoteou esse lagar em Apocalipse? Ele diz: no seu manto e na sua coxa está escrito esse nome: Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Aleluia! E ele continua dizendo, depois disso: Rei dos Reis e Senhor dos Senhores, vi um anjo que estava em pé no sol e que clamava em alta voz a todas as aves que voavam pelo meio do céu: venham, reúnem-se, venham e reúnam-se para o grande banquete de Deus. O grande banquete de Deus, versículo 18, para que comam a carne dos reis e dos generais e dos poderosos, carne de cavalos e de seus cavaleiros, carne de todos, livres e escravos, pequenos e grandes. 19, chave. Então vi a besta, os reis da terra e os seus exércitos reunidos para guerrearem contra aquele que está montado no cavalo e contra o seu exército. Porque eles estão se reunidos aonde? Fora da cidade. Ah, sim, agora você começou a conectar. Lembre-se, em Apocalipse 14, as uvas já foram colhidas e foram jogadas aonde? Fora da cidade. Finalmente eu vou resumir para vocês, antes de amanhã nós entrarmos mais profundo. Eu não sei se nós temos uma sessão amanhã, vai ter uma sessão de conselho, mas a igreja em Nairobi pode vir. Sim, vem, eu vou continuar com a mensagem de Deus. Sim, eles podem fazer o que eles precisam fazer, o conselho deles, e nós vamos tratar do reino de Deus, né? O que importa é que o Senhor me fez disponível. Normalmente ele me prende lá dentro. Ele me prende lá no meu quarto e eu não desço de maneira nenhuma. A não ser que o JJ, o General Chaka, vem, aí as meninas que limpam vão e limpam lá. Mas agora o Senhor me trouxe aqui abertamente. Então vamos fazer isso. Tem pessoas do exterior também. E depois disso, o conselho. E depois no domingo vocês vêm de novo.
Aleluia! Somente venham no domingo aqui, porque eu estou disponível para abrir essa conversação tão poderosa. Os aleijados estão andando, meu Senhor, o sangue está fluindo. Aleluia! Ai, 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 isso é sério! E estamos tão estritos, nós vamos gravá-los antes de andar. Nós enviamos doutores, pastores, somos muito estritos. Você tem que defender a glória. Por muito tempo fizemos serviços de cura sem gravar o Gate One, até que fomos para o Brasil, quando a Polícia Federal me convidou e fez uma grande reunião junto com a Polícia Militar. Fizeram uma grande reunião e me convidaram. Aí o serviço de cura, não estávamos conscientes, eles colocaram uma câmera de televisão no portão. Quando os aleijados estavam chegando, eles estavam gravando no portão. Aí quando eu entrei lá e eu decretei a cura, eu abri olhos cegos, aleijados. Aí quando eu vi, eles tinham gravado antes e depois. Nós aprendemos isso do Brasil. Essa é a glória do Senhor, porque estava ao vivo na televisão. Então eles estavam mostrando quando o aleijado anda, alguém é curado, eles vão e colocam a gravação anterior que eles tinham gravado. Nós aprendemos no Brasil, muito poderoso. Essa é a glória do Senhor magnificada. Aprendemos isso no Brasil. Quando a Polícia Federal veio, os militares, junto com a minha filha, a comandante da Polícia Militar, muito poderoso, muito sério. Então agora Apocalipse 19. Isso é muito, muito sério. Agora você está começando a conectar. Em Apocalipse 19, agora a colheita, você está se localizando agora na linha profética de Deus. Você está começando. Onde estamos conversando? Aí vamos traduzir para vocês, a igreja que está esperando o arrebatamento, porque a mensagem vocês já receberam. Que há uma similaridade muito perturbante entre a igreja desse dia presente e Babilônia. Entretanto, Babilônia está caindo e não entra. Se você ler Apocalipse 18, fala: não se separa dela, que as suas pragas não venham te tocar, porque os seus juízos não venham te tocar. Separe-se dela. Entretanto, há uma similaridade. Então a igreja de hoje, ela precisa realmente entrar em arrependimento, reformação, restauração, totalmente restaurada. Então você viu que somente o evangelho eterno vai libertar a igreja e livrá-la e levá-la para o reino de Deus. Agora, estritamente baseado se alguém recebe o evangelho eterno ou não, a terra vai ser dividida em dois: a colheita e as uvas. Então agora estamos tratando com as uvas. Aleluia! Então ele está dizendo: fora da cidade, o sangue veio até os cavalos. Esse cavalo é grande, eu já toquei nele fisicamente. Esse cavalo que vai vir para Jerusalém, eu toquei nele e eu já compartilhei com vocês. Eu toquei. Vocês se lembram novembro 1 do ano de 2006? Você se lembra? A visão que eu trouxe nesse avivamento foi, assim, uma fundação básica, a base, 3 da manhã essa visão. Mas agora, isso é sério, por quê? Aqui agora você escuta que eu vi a besta e os reis da terra e os seus exércitos reunidos, eles se reuniram fora de Jerusalém. É por isso que a profecia que eu dei, que você vai ver que está sacudindo Israel, Palestina, quando você, todas as nações agora vão tentar se reagrupar contra Israel, é muito grande, olha o que está apontando. Todos eles se reuniram para atacar Israel. Aleluia! Fora da cidade. E eu compartilhei com você novamente, novamente, o dia quando Israel vai chorar, se lamentar, chorar quando eles pensarem: oh, aquele que nós matamos. Mas lemos isso? Somente vai aparecer. Aleluia! E vai pisar e destruir-nos fora da cidade. E o que? O sangue vai o que?
espirrar. Eu somente quero conectar para vocês. Eu sei que sou a Hiri. Eu vou falar isso em inglês. Ele diz assim, versículo 19 de Apocalipse 19. Eu vou unir tudo para vocês. Daniel, você viu. Daniel 12, 7. Vindo de Apocalipse 14. E agora o 14 até o 19, onde tem o pisar nas uvas, dividindo em dois, baseado no quê? Em aceitar ou rejeitar o Evangelho Eterno. Muito sério. Não deixe com que ninguém venha te trazer um Evangelho de prosperidade, outro Evangelho de teologia liberal, que aceita homossexuais, que é isso, aquilo, com justificações. Não, não aceite isso. Estritamente somente o Evangelho Eterno. Temam a Deus. Dê-lhe glória com as suas vidas. Ele julga o pecado. Ele julgou nos dias de Noé, durante Adão e Eva, quando eles caíram. Ele julgou no dilúvio. Ele julgou Sodoma e Gomorra. Ele julgou a Torre de Babel. Ele julgou Judá também, Babilônia, e também ele julgou na cruz. E ele está vindo para julgar na tribulação também. Então, um trono branco de juízo. Ele julga o pecado. Estamos juntos? Ele diz assim, agora as uvas, você se lembra, vai ser pisoteadas fora da cidade. Então agora você entende, olha o versículo 19 de Apocalipse 19. Então eu vi a besta, os reis da terra e os seus exércitos reunidos para guerrearem o quê? Você se lembra que eles estavam reunindo as nações? Alguém se lembra? O grande requerimento, estavam reunindo reis de um lado e Jesus do outro lado tentando recrutar pessoas. Podemos ir do outro lado e tentar recrutar mais gente? Dependendo de você, para você recrutar as pessoas, para trazê-las do lado de Jesus. Há uma coisa que está vinda diante de nós. Por isso que ele fala que precisamos nos mover na velocidade de um raio, como os anjos voando. Por quê? Porque o lado de Satanás, eles estão ganhando tanto, todo mundo com homossexuais agora. Ai, meu Senhor, precisamos ser mais rápidos que eles e colher as pessoas para o Senhor. Agora o pisotear das uvas. Vamos ver quem que são as uvas. Apocalipse 19:19. Então eu vi a besta, os reis da terra e os seus exércitos reunidos para guerrearem contra aquele que está montado no cavalo e contra o seu exército. Aleluia! Esses são os anjos, não são? E quem mais? Eu vou estar aqui. Eu achei que você ia falar eu mesmo, mas eu vou estar aqui. Mas vocês vão estar vindo da onde? Dos céus, indo para Jerusalém. Enquanto você está indo com o Senhor, você está vindo com aqueles cavalos brancos, o linho fino, linho finíssimo, que você vê em Apocalipse 19, 6 e 9, eles são eternos. As vestimentas para os justos agora têm uma consequência eterna. A santidade que você se prepara agora tem uma consequência eterna, meu Senhor. Esse é um tempo de qualidade na igreja. Eu preciso tomar um intervalo. Deixa eu somente tomar um intervalo para tomar um café de intervalo. Isso é grande, porque agora você entende a colheita grande de Apocalipse 14. Do versículo 14 até a colheita que pertence ao Senhor, mas as uvas, em outras palavras, você vai entender quem são esses em Apocalipse 14, versículo 1 ao 5, quem são esses que estão com o Cordeiro no Monte Sião? Aleluia! Sério! Por causa que Apocalipse 13, porque eu já te disse, você perde a esperança, você fala, ei, não, será que ele já terminou ou o quê? Mas você vê, esses capítulos são somente capítulos. Não, eles estão conectados, não é verdade? Você vai para Apocalipse 14, 1 ao 5, e você continua a conversação do Senhor do 13. E agora você entende que... Aleluia! Que o Senhor vence, sempre a vitória para aqueles que estão com o Senhor. Ele diz, então vi a besta, os reis da terra e os seus exércitos reunidos para guerrearem contra aquele que está montado no cavalo e contra o seu exército. A besta, porém, foi presa! Aleluia! Finalmente presa! Finalmente presa! Finalmente presa!
Finalmente! Ei! Finalmente presa! Ele capturou finalmente ele! Aleluia! Ele diz assim, novamente a besta, porém, foi presa, e com ela o falso profeta também capturado! Aleluia! Aleluia! Aí ele continua dizendo, o falso profeta que havia realizado os sinais milagrosos em nome dela, com os quais ele enganou os que receberam a marca da besta e adoraram a imagem dela, os dois foram lançados. Eles usaram isso para ganhar nações, trazer para o lado dele. Diz, os dois foram lançados vivos no lago de fogo! Aleluia! Os dois foram jogados no lago de fogo que arde com enxofre. Aleluia! Lançados vivos! Diz não! Não, essa brincadeira tem que acabar agora! A terra tem que ser liberada! Nosso rei tem que reinar para sempre! Aleluia! Muito sério! Aí ele diz assim, os dois foram lançados vivos! Não, não falou morte, se eles estavam mortos, injetou alguma coisa nele e ajudou. Não, vivo, vivo, vivo! Eu quero que sejam vivos lançados! Eu quero que realmente ele possa ser jogado vivo lá. Em Swahili, eles dizem, kuzingatia yale Swahili, eles dizem, kuzingatia usito wao, following the weight of the wickedness they have done. I would want them to be thrown alive. Eu quero que eles sejam jogados vivos mesmo. Lago de fogo que arde com enxofre. Os demais foram mortos com a espada que saía da boca daquele que estava montado no cavalo. O cavalo branco, claro. Todas as aves se fartaram com a carne deles. Todas as aves se fartaram com a carne deles. O grande banquete das aves, aleluia. Então agora vocês entendem. Ele está dizendo que esses eventos, eles aconteceram antes da segunda vinda de Cristo. Que esse evangelho eterno, ele é um último chamado. Porque depois que o evangelho eterno é proclamado como uma última chamada, então agora o capítulo 15 começa, aleluia. E o capítulo 15, você vê muito claramente o juízo horrendo que acontece lá. Deus fazendo uma chamada final. A mensagem é tão clara que até mesmo que o evangelho eterno, ele é eterno. Mas a duração que o Senhor usa para dispensar para você, ela é limitada. Isso é o número 1. Número 2, você precisa sair e dispensar, ministrar o evangelho eterno para que nós possamos ganhar mais nações e pessoas para o Senhor, o lado do Senhor, o nosso lado. Ainda estamos juntos? Ele está dizendo que um tempo vai chegar quando finalmente o Senhor vai fechar a porta. E quando essa graça, esse tempo da graça terminar, ele vai fechar a porta. E o que segue é a ira de Deus sendo derramada. E a dispensação do eterno evangelho, quando vence, Deus agora traz a ira. Essa ira está cheia. Sem mexer com nada, com misericórdia, não é misturada com graça e misericórdia, nunca misturada com misericórdia, com compaixão, nunca misturada com graça, nunca misturada com arrependimento, nunca misturado com nada, é pura, ira pura, o copo, a taça cheia com a ira forte, da ira de Deus, que Jesus tomou, lembra-se que ele quase passou essa taça, falou, aparte-se de mim, Senhor, essa taça, se for possível. Imagina, a graça acabou, a misericórdia acabou. É insuportável, Jesus, ele mesmo, que vai pisar neles e vai espirrar nas suas roupas o sangue. Imagina essa batalha, eu já vi a segunda vinda, quando ele vem e ele vai dar um passo ali no Monte das Oliveiras. E depois disso, ele vai e ele estabelece algumas coisas, depois ele vai, os exércitos já estão reunidos lá. Ele vai para aquele vale e ele
pisa neles, destrói eles. O Messias está vindo. Então, o Evangelho Eterno, eu quero terminar. Eu não sei, já acabamos com o tempo hoje. Eu quero terminar aqui, porque você vê Apocalipse, Daniel 19, 7, 19 ao 22. O 22 foi o nosso ponto central, que finalmente o reino é dado para o povo santo de Deus. Essa é a esperança que eu quero deixar com vocês. Que finalmente, quando ele levar, quando ele te dar o Evangelho Eterno, você sempre tem que vencer. Não importa o que acontece, permanece ali. Não mude por sentimentos, conforto, como a igreja que fez hoje as igrejas. Pode ser um pouco diferente hoje, perseguição e tudo, mas aceite o Evangelho Eterno. Deixa sua mente fazer algo rapidamente, se você me permitir. Talvez na próxima sessão eu vou explicar por que a igreja desse dia presente não vai conseguir entrar se eles não se arrependerem. Na próxima sessão, né? Então, o Senhor ama vocês. Eu os verei depois disso. Muito obrigado.